Aí. Da Tebaiô, broxaria! Tá começando mais um Broxada Sinistra. E, infelizmente, né, tem uma regra aqui no podcast que é o convidado não convida. Mas hoje, o convidado quebrou essa regra. E trouxe. E convidou. Três pessoas. Três pessoas. O pastor veio. O pastor que podia vir. Cara, eu mandei mensagem, mano. Eu mandei mensagem. Não, lê essa mensagem. Lê essa mensagem. Lê aí a mensagem. Falei agora. Não, primeiro fala como é que tu falou. Fala como é que ele falou. Como que eu falei? Fala primeiro. Como é que foi? Vamos lá, olha lá. Mensagem do Jeff. Menino, aqui não tem net, né? Ah, não, peraí. Menino, pô, paizão. Vamos lá. É, sai do personagem. É... Pera aí. Ah, não, foi um áudio, tá? Cadê aquela braba do Jaca? Não, pera aí. Mas pode passar esse áudio? Pensa aí, pensa aí. Aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá. Mano, os moleques estão comigo aqui, tá ligado? Nós tá gravando, Matheus e Breve. Eles podem brotar? Eles podem brotar. Brotar o quê? Brotar o quê? Você tá na mesa. Tu tinha que perguntar, mano. O moleque me chamou, vou vir mesmo. Foda-se que a casa é tua. Posso que eu vou ficar aqui? Oh, calma aí. Aí tem um podcast dos otários lá. É só chegar lá e gravar. Foda-se. Só chegar lá e ver. Calma, mano. Não, tá de boa, tá de boa. E aí, vocês estão bem? Como é que vocês estão? Mano, não, na verdade a gente tá sem se falar, né? Porque o CPX acabou, a gente tá sem se falar. O que foi a história da CPX? O que aconteceu com essa porra? A gente vai se pronunciar, depois a gente daqui a pouco. Momento certo. É porque se a gente falar agora, o clima vai pesar e a live pra continuar depois vai ser rápido. Já tá o clima de merda, na verdade é. É porque tu tá aqui. A gente podia pedir um dinheiro também, né? Pra fazer a galera se posicionar, né? Também, tem isso. Pô, vai tomar no fio. A TV agora caiu o sinal. Aí, ó. Que pariu. Foi só falar, mano. Mano, no pode pá não era assim, não, mano. Era, né? Era tudo mais organizado. Porra, aí é foda. Porra, caiu o sinal agora. É o cabo? Caiu? Aí é foda. Caralho, ele falou num tom de descontentamento. Ele já mas falou, tudo bem, mas tudo bem. Tá mesmo, bem. Dessa vez a gente deixa. Merda aí, soltar o cabo mais tranquilo. Foi tu, jogou por último? É, você tá mais perto do cabo aí. Paizão, o que fizeram contigo nesse quadramento? Lembrando que tem... Lembrando que tem nove pessoas aqui na mesa e o pastor foi a última a chegar, tá? Não, e lembrando que essa porra desse pastor, ele vinha vestido de pastor porque era um personagem. Agora tá igual o Marginal. Pit boy da Zona Sul. Olha só, porra, hoje aqui, ó, eu já sabia que ia vir geral. Que eu acompanho o story dele e no story ele já tinha falado que ia vir geral. Você soube pelo story dele. Que você... Sim. A gente não falou, não. É mentira, tá mentindo. Falou sim, pô. Falou sim. Aí, você é mentiroso pra caralho, hein? Por isso que nós te quicou no CPX do que? Nós te quicou. O pronunciamento que a gente veio fazer aqui hoje, por isso que eu vim aqui com os aparatos, é que eu vou ser o quarto Beatle aqui do CPX dos Cria. Droga, vamos voltar droga mais forte do que nunca. É aquele pique. Caralho, nem sabia. Aí, a galera tá pagando bem aqui. O Júnior já deu 10 reais, tem esse comentário. Obrigado, Broxada, Sinistro, por reunir o elenco do Backstreet Boys. Caralho, papo reto. Backstreet Boys é o quê? Não sei nem que porra é essa. Não, não. Bagulho de pornô gays, caralho. Ah! Toma uma parada. Eu não quero mesmo. Era caçadora legal, né? Uma Pokémon aí. Caralho, comedy. Pokémon. Mano, eu conheci esse Pokémon. Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! O que você é Pokémon, velho? Claro que não, cara. Pokémon, caralho. Mas ele é fiadinho, meu nome. É fiadinho. Dá mole. Assiste pornô de anime, ele, tá ligado? Já pegou a visão. Ele dublou um pornô de anime. Eu dublei recentemente. Cara, eu dublei pra nós ver qual foi. Aí a mulher tá lá, né? Quem vai me comer hoje? Aí eu vou lá, eu vou te comer hoje. Caramba, hoje. Gostei. Hoje eu sou responsável pelo seu prazer. Aí, madeirado, mas você fez o som também na hora, assim? Enfim, tem hora de beijo, vou ter que... Tu era os dois? Tu era mulher e homem? Não, não. Fiz aqui uma imitação. Eu era só mulher, na verdade. Tu era só mulher? Como é que aí... Tu não, oi? Cara, eu fui removido da sessão lá do gabinete de gravação, porque eu tava acariciando os seios na hora, assim. Porra, eu tava dublando assim, acariciando o peito e tal. O maluco falou, não vai. Quem me dublou, quem me dirigiu foi o dublador do Ash, do Pokémon. Aí ele vai, geme, a voz do Ash. Geme. Geme, vai, Pikachu. Vai, Pikachu, geme. Choque do trovão. Cara, meu, só assim, ó. Tá. Mano, será que o cara, né, o cara que faz o pornô mesmo, desenha assim o pornô, ele bate punheta com o pornô gay? Com o pornô gay, calma. Não? Calma aí, com a mão. Com o pornô de anime, será que ele bate punheta? Na hora da gravação?
Cara, mas é uma pergunta. O cara que desenha também. O cara que desenha, será que ele sente tesão? Não, o cara que desenha, acho que sim. Eu acho que ele, acho que ele desenha um frame, pause. Ele, caralho, fez de ruindade mesmo. Não, mas aí vai, avança o frame ele. Aí tá novo. Caralho, tá muito top. Tá novo, velho. Tu tá 3 anos pra entender essa merda, porra, caralho. O mangá com uma página e meia só. Caralho, não consigo terminar, velho. Tô com bloqueio criativo. Moleque, pior que você não acha um desenho maneiro, assim, de pornô de desenho. Já viu? Duvido. Já procurou vários. Procurou pra caralho, né? Outro dia Luxúria de Lilith. Outro dia eu escrevi sem querer lá, One Piece Hentai. Não, aí não. Aí apareceu uns bonecos, tipo assim, a Renazinha. O Sandy comendo a Nami. Não, a Renazinha comendo a mulher. Que isso, caralho, cara? Chopper. Chopper. Caralho, vai. Aí a mulher toda desproporcional, mas muito mais que o desenho, que já é desproporcional. Você não pode, vai, te manda os links depois, mano. Pô, mano, mas... Os bons, vocês nunca viram a Sakura, não? A Sakura? Sakura, não. Nunca botaram não, no Google, não? Já, Sakura, pô, já vi o Gara madeirando ela com a piroca de areia, já. A piroca do Gara amarela de areia, ele madeirando. E a areia do Gara, pra quem não sabe, é a mãe dele. A mãe dele, assim, meu filho. A mãe dele, meu filho, toda de areia. Rapaz, a gente tá na terra pra isso. Já viu o Freeza dando o cu pro Vegeta. Vocês já transaram na praia? Não. Pera aí. Já começou? Vou tirar o óculos. É, esse óculos teu aí... Mano, meu sonho é fuder em alto mar. Que isso? Meu tu nunca fez isso? Tu não tava no cruzeiro lá? Né? É verdade, não rolou? Mas como é, pô? Como é que eu vou treinar minha menina assim? Aí, ou tem que fazer com ela, ou tem que... Como é que eu vou treinar minha menina? Mas tu não levou ela pra lá, não? Não. Eu ainda não traí ela, não, mas eu tô pensando. Ainda não traí. Mas tu quer transar em alto mar de quê? Na água ou dentro, tipo assim, do barco? Alto mar, Jeff. Dentro da água, dentro do barco. Pode ser dentro do qualquer. Navio. Qualquer coisa que tenha dentro do mar. Ou posso estar. Tá eu dentro do mar com a mulher dentro do mar. Dentro e aquele, água. A água batendo no cu, ardendo a cabeça do meu pau. Entrando na mucosa do cu. É. Fazendo um sarapatel lá dentro. Qualquer coisa, um dia eu vou realizar esse sonho. Adrenalina, pai. É. Mas, ó, tem um monte de lancha aí no Botafogo, na Glória aí, aluga o barquinho. Não, o fetiche dele não é tão grande assim, não. Senão ele isso é fogo, é fogo. Quer virar corte, quer virar corte. É mídia. Quer virar corte, mas quem quer fuder alto mar fode, pô. E a hora que chamar, vai, pô. E vai, essa porra mesmo. Ah, agora, tá namorando, traia namorando. Alto mar agora, eu e tu. Bora. O quê? Eu e tu fuder em alto mar. E o Cicarelli, vai o Cicarelli feio. Mostra crime aí agora, pô. Vai, vamos. Tá com fetiche, pô. 4 mil pessoas, pô. Aliás, esse é o programa com mais convidados da história. Cara, eu acho que eu nunca vi essa vida. Olha lá, 3 do lado da mesa. Não é que nem todo mundo foi convidado. Tem que ser só aqui, ó. É convidado e tem essa. Tira 3 ou 1 aí. Mas rapidinho, tu acha que eu não fodo contigo, não? Tu acha que eu não fodo contigo, não? Matheus, eu tô te convidando pra foder comigo em alto mar. Eu fodo contigo, bro. Vamos foder então aqui, na frente geral? Não, peraí. Não, mas aí vai foder nosso programa aqui. Aí não é no ar, aí não é no alto mar também. Não, mas aí vai foder. Tá longe, tá no alto da montanha, pô. Mano, eu fodo com qualquer um aqui, fodo com o Totoro. Aí, toma aí. Finalmente. Puxa a resposta aí, puxa a resposta. Vou puxar aí, aqui. Puxa resposta. Vamos lá. Suicídio Bet do 27. Ah, não, para. Que suicídio Bet. Pediu uma. Tá, o cara, é o apelido do cara. Pediu uma pizza aqui. Chega antes do brochado começar, eu vou sentar pra todo mundo do chão. Caralho, 500. Ah, vai tomar no cu. O cara dando pra 4 mil cabelo. Caralho, ARS é o quê? Argentina, pô. Nem lê essa porra aí. 500 mil reais argentino. Não dá nem pra tapar buraco do meu dente, pô. Tomar no cu. O outro do, ó. Pícolo do pau de Taipava. Pícolo do pau de Taipava. R$50. Aí, pastor, vira a bunda que eu tô chegando gelado. Aí, só tem homossexual nesse chat, né? Pode. O que aconteceu? Só tem homossexual nesse chat. Pastor, que criou perfil novo no Instagram. É, tá todo vaidosinho. De óculos escuros, de boné pra trás. Pô, já te falei. Tu largou a igreja, pastor, é isso? Não, pô, não larguei a igreja. Os tempos são modernos, os tempos são outros, né, porra? Ah, ele tinha chegando pra caralho. Ele tinha um perfil antigo. Os tempos são outros, né, porra? Ó, de boné pra trás, ó, aquele escuro. Ele tinha um perfil antigo. Às vezes de escapole mesmo. Ele tinha um perfil antigo que ele usava, aí o pessoal do Brochada começou a seguir ele, família, o caralho, ele meteu agora que vai fazer outro perfil, porra, Brochada. Porra, não, aí eu lá, artista. Vocês já fizeram isso, alguma coisa? Nós nunca tivemos esse problema, tipo, quando começou a fazer sucesso pra caralho, ele manteve o mesmo perfil. É. Né? É isso. Então, a gente nem fez muito sucesso aí. Fã do Brochada. Porra, foto lá, eu, com meus primos, meus tios, meus primos.
Aí meu comentário, aí, caralho, esse coroa é viado. Hein, cara. Ele, essa velha eu já comi, hein. É minha avó, caralho. Os caras se perdem. Esse coroa é calibre. E a da velha nem era mentira. Vou desativar aquela porra lá. Se você quiser comentar bobeira, pode comentar lá na minha foto. Mas da minha família, vocês vão arrumar problema comigo. Tá ficando vaidoso. Humorista não tem que ter vaidade, não. Mas tem que ser solto. Pode pra contar piada hoje? Hoje? É. Porra, em homenagem que tem quantas pessoas? 7 pessoas, né? É. R$70, então. R$70 pra contar uma piada. Aí. Porra, tá inflacionado. O cálculo dele é no caralho. Vai ser ruim ou vai ser boa hoje? Depende da vontade de vocês de rir, né? Se você já tiver predisposto a rir, no último tu arrebentou, no último tu botou pra mamar. Vamos pro Podchá da Cinecast fazer pergunta? Boa, boa, boa. Pode ser. Vem cá, deixa eu começar aqui. Explica o quadro, né? O quadro é o seguinte, a gente é um podcast que a gente não entrevista. Aí a gente criou um quadro dentro do podcast pra poder entrevistar. Já participei, eu sei bem como é que é. Né? Deixa eu perguntar pra vocês. Tirando um jogador de futebol aí, que eu não quero falar, quem foi o cara mais legal que vocês conheceram? Neymar. Foi ele mesmo. Vai tomar um dia pra lá. Não era pra falar dele, não? Ele não gosta do Neymar. Quem? Então, eles? Sim, por que eles não gostam do Neymar? Pergunta pra ele, que o Neymar. Por que ele não gosta? Pega ele, pega ele. Vai bater alguém de óculos agora? Pergunta pra ele, o que o Neymar fez com a ex dele? Pergunta o que o Neymar fez com a ex dele. Lá no Cruzeiro. Lá no Cruzeiro. Papo reto. Não existe isso, não. O amor de pessoa. Foi o Neymar o cara mais legal que vocês conheceram? E o Vinícius Júnior também. E minha avó, o terceiro. Terceiro. Não, o Neymar tá até à frente da avó dele um pouco. Tá. Não, tá bem à frente. E quem que vocês gostariam de conhecer, assim? Neymar. Justin Bieber. Neymar 2. Sandy Júnior, eu queria conhecer Neymar. A Sandy Júnior. Papo reto? Não, falando sério, o Whindersson Nunes. Alô, Whindersson Nunes, ele vê? Vê, pô. Ah, é o Whindersson Nunes, viado. Tá no chat aqui, tá no chat. R$5. Goku baiano aí. Goku baiano. Goku do Vasco. Falou Whindersson Nunes? Whindersson Nunes é sim. Falei, Whindersson Nunes. Posso fazer uma pergunta agora? Que eu tô no mano a mano entre os três. Quem tu acha que... Vocês acham que é... Vamos ver agora. Vocês três? Vocês três, pô. Vocês três, pô. Pergunta de mim, paizão. Quer resolver? Caralho. Presta atenção, cara. Ah, eu, tipo assim, eu mas me garanto na porrada. Vai querer resolver ou não vai dar uma boa briga. Dá, tu acha que tu levaria? Eu consigo, não sei se eu consigo de verdade. Mano, consegue ou não consegue? Vou dar trabalho. Que homem é que vai falar que vai apanhar dos outros, porra? Eu sou sincero, mano. Vendeu o pop peixe, pô. Então junta geral, reboca esse filho da puta então que tá falando pra caralho. Então. Mas eu sou filhado. Eu vou apanhar. No pós-crédito, mas vai te amassar. Ele é maneiro, mano. Pô, esse cara é maneiro. Mano, acho que eu não conseguiria bater neles, não. Vamos neles dois? É, não conseguiria. Ih, cara, duvido mesmo. Mano, o Matheus é foda mesmo, mas acho que o Ebra, tipo assim, acho que a gente tamparia na porrada e não mudaria a amizade, não. Sem garoto. Tipo assim, tu quer comigo mudaria? Não, porque acho que tu não vai querer brigar mesmo, não. Tu vai peidar. Vocês moraram no mas se fosse qualquer outra pessoa, tô pra crime. Que alguém que vocês três quiserem. Eu tô indo pra sair na porrada, mano. Eu tô arrumando caô de propósito. Teve briga entre vocês já? Tipo, de briga dentro de porrada. Não, mano. Tá na hora. Não, discutir a gente discutiu, sim. Mas é bem raro. A gente discutiu, sim. Doutor, tua pergunta, e não vale... Pô, como é que vocês eram na escola? Vocês tocavam a punheta junto? Vem cá. Sim. Vou fazer uma pergunta, posso? É assim. Vem cá, no mano a mano, qual de vocês acha que você já tem a melhor pegada num beijo, assim? Pô, acho que o Jeff, mano. Tem um beijo maior. Eu sempre falei isso. O meu beijo é mais carranudo, tá ligado? Não? Mano, a resposta ser unânime que me deixa bolado. Não teve nem o debate, não. Não, porque... Falou que é brabo, falou que é brabo. Eu tinha conversado isso antes. Já teve esse papo. Isso que me assusta. Isso que me dá medo. E qual que é o segredo pra um beijo gostoso? Mano, eu acho que é eu mesmo. A entrega? Não, não é nem que eu me entrego muito não, velho. Eu só tô ali... Eu tô ali e faço acontecer só. Porque eu acho que é o meu beijo mesmo. Cara, já nasceu, meu pai é negão, tem esse bagulho aí. Tá ligado? O vagabundo gosta. Já nasceu vagabundo, né, porra? Vagabundo. Aí. Vai dar trabalho. Cara, é vagabundo. Ó, chegou um fã de vocês assim. Vocês estão no show do BK.
Aí chega um fã. Tudo errado já de chegar na gente, o fã. Não, vai, continua. Aí, aí o fã oferece R$7 pra dar beijo na boca não de vocês. Não oferece. Você fala que é R$7. R$7, vocês dão um beijinho no fã? Porra. Meu, o fã não tem que nem chegar pra gente pra tirar foto. Tem que respeitar a gente no nosso momento, né? Aí. Fã que chega pra... Vai tomar no cu todo mundo que é fã da gente. Falou tudo. Se vir pra chegar pra tirar foto, eu vou mandar dar um socão na cara, mano. Papo os caras, pô... Fala vai de procurar, longe. Vai fala procurar de o que fazer, rapaz. Eu se gosto. Você fosse pica mesmo, vocês seriam os ídolos, né? Não seria fãs. Então se bota no seu lugar de fã. Acompanha nós de longe. Acompanha nós de longe. Se bota no seu lugar de nós somos ídolos. Nós estamos aqui. Estamos aqui. Vocês estão lá embaixo. Aplaudindo. Bota no seu lugar. Vocês estão aplaudindo. Vocês não querem levar ele, não? Vocês não querem levar ele, não? Nós estamos falando que eu sou quarto bita. A ideologia papo de visão. Papo de visão. Aí vai ser amigo do Neymar, que você quer ser. É. Graças a Deus, pô. Não sou fudido igual você, mano. Tem mais porta aí, ó. Aí vai vir aqui, vai entrevistar o Sassá. Jogando na segunda divisão do Campeonato do Amazonas. Então eu vou estar no Cruzeiro do Neymar. Fechei mais porta. É, acabou de fechar a porta com o Sassá. É, quando o Sassá estiver aqui. Era Sassá do Twitter. Sassá do céu, bicho. Pastor, tua pergunta então, já que você tá todo. Pô, ia perguntar só pra tu, agora eu fico até meio desconcertado de perguntar pros três. Pô, é que assim, pô, tipo assim, não sou eu, né? Tipo assim, a situação é hipotética, né? Ih, cara. Se tivesse um cara assim, eu vou falar por ele. Um cara assim, pá, igual eu, assim, pá, de bonezinho legal, ó, clean, maneiro. Pô, tipo assim, não sou eu, hipotético, né? Mas tipo assim, vocês me comeriam? Que isso? Marcianeiro? Caralho! Ô, Magal, Magal, a gente vai ficar aqui não, Magal. Que é, velho? O cara fez a pergunta na moral. É, pergunta assim. Magal, a gente vai embora, Magal, a gente vai embora, Magal. Pô, pelo amor de Deus. Marca aí, Magal. Você botaria em mim. Poxa. Chega aí pra gente responder na moral. Se fosse igual a mim, se fosse igual a mim. Cara, tu faz uma pergunta séria, os caras tá rindo de você. A gente vai te responder. Eu não sou, porra, valorizado. Não, é, a gente acabou de perceber isso, cara. Porra. Tiraram o moleque pra merda. E aí, Magal, acabou a gracinha? Pô, desculpa. Podemos responder agora na moral? Mano, eu vou responder por mim. Eu não te comeria, não. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Não, você pode agradar todas, né? Nem Jesus agradou a todo mundo. Pensa nisso. Depende muito da situação. Tipo, se eu tô sozinho, tu chega no quarto, pá, eu como. Mas, tipo, eu não te desenrolaria, tá ligado? É, isso é forte. Tem mas tu acha fácil. Que eu conseguiria te desenrolar? Te dar um papão assim, pá, tu acho que só pessoalmente. Menor é bravo. É só tu tá ali, cara, no quarto. Se ele não tivesse sem fazer nada, tu vai chupar o peru dele. Chegar mamando ele, acho que tu consegue. Chegar mamando ele, já vai te botar pra... Pastor, porra, mas... você que me perdoa, mas que igreja é essa que tá frequentando, hein? Porra. Não, mas não sou eu não, porra. Não, dele, não, não sou eu não, é, o, é um ah, é. Amigo meu, Claudinho Pecador. Eu sou, porra, pastor, né? Posso fazer ó, isso. R$70 aqui, tá? Carlos Lopes, o nosso patrocinador da piada de hoje, já de conta 70 conto. Caralho. Já conta essa bagaça aí, pastor safado. Caralho. É isso aí. Pô, hoje eu preparei 3 piadas. Ó, mas antes de pagar animais. Ó, antes de contar a piada, isso esse relógio dourado aí que ele trouxe. Ah, tá é da Shopee, é da Shopee ou da Shine? Não, hoje, mano. Que isso, é falso, Jeff? Pô, mano. É falso, acho que é falso. Duvida. Olhando daqui parece. Olha que maluco é. Dele. Não, detalhe, ele trabalha vendendo muamba. Deixa pô, eu ver. Não é original, não. Tá com a hora errada, é falso? Ai, rapaziada, você não tem tá porra nenhuma de relógio. Me desculpa falar, porra. Me desculpa falar. O especialista aqui sou eu, né? Vocês são convidados e eu sou anfitrião. Isso aí, pô, vocês têm que me respeitar. Vocês têm que puxar meu saco. Naruto católico, no momento que pegamos 5 mil pessoas. Aê. Naruto eu católico, 11.9. Pastor, é pecado gritar Nihal quando soltar o catupiry aguado dentro. Que isso, mané. Que isso, viado. Você já tá dando lá para ser o futuro filho, né? Então, caralho. Tá certo mesmo. Grita. Joga o leitão quente dentro, bocotó. Nihal! Eles vai lá, pique. Conta a piada então, vai lá. Toma aí, conta. Porra, a vamos lá. Tem a piada do... Vamos lá, começar. O cara era ladrão, né? Porra, safado pra caralho. O maluco era ladrão. Aí, porra, decidiu invadir a casa de uma coroa lá em Copacabana. É muito específico. Aí, pum, esperou a noite, a coroa saiu, ele entrou dentro da casa.
Aí, porra, ele andou, aí do nada ele ouviu a voz assim no escuro, né? Jesus tá te olhando. Aí ele, caralho. Aí já trancou, né? Já trancou. Aí falou assim, que isso, cara? Aí continuou de novo a voz, Jesus tá te olhando. Eu, caralho, que isso, pai? Aí, porra, ele andou mais um pouquinho, Jesus tá te olhando. Aí ele olhou pro lado, porra, era um papagaio, mané. Aí ele olhou assim pro papagaio, porra, que susto, viado. Quase tu me mata de susto, pô, achei que fosse alguém. Aí o papagaio, não, desculpa, foi mal ele. Pô, tu fala bem pra caramba, né? Aí o papagaio, pô, obrigado. Aí ele, pô, e qual é teu nome? O papagaio, Marcelo. Aí ele, porra, papagaio com o nome de Marcelo, estranho pra caramba, né? Aí o papagaio, porra, mais estranho ainda é Pitbull com o nome de Jesus. Aí, então me desculpa então, já que essa piada é antiga. Porra, eu só posso contar a piada de 2020 pra cá. Tá me lixando, porra. Vitor Sarro tá saindo lá no de noite. Tu pegou a nota de 50 ou de 20 e rasgou aí você aí, ô. Tá bom, não, mas eu tenho mais duas piadas. Perdeu 70. Eu tenho mais duas piadas. A próxima é 80 e é melhor. Eu gostei. Vai melhorando. Vai melhorando, né? Tem os níveis. É muito mercenário. Vamos primeiro com a da noite, então? Depois do podcast da Cinecast é o primeiro? Miserável. Que a gente vai fazer um Come Mato Casa. Tipo, com personalidade. Caralho, eu gosto muito disso. E tema que vai ser. Esse quadro é muito novo, uma coisa muito conceitual. Tasmania do nada. Cara, vai é o Tasmania casando. Caralho, Come é o Coringa, sei lá. Comedy. E tema que vai ser só pro Jeff, porque era. Eu não sabia que você ia estar aqui. Então... Não, tudo bem. Os três jogaram essa piada aí. Quantas vezes eu repeti isso? Que não era pros caras. Foi sacanagem. Foi hora, até o final do programa. Se quiser, a gente sai, mano. Caralho, cara. Foi eu. Então eu comecei a ficar desconfortável aqui. 5 minutos, velho. Rapaziada, vocês não estão bebendo, não? Vocês não estão bebendo, não? Bebo não, só uso droga. Que isso? E aí fudeu com o Cris. Vamos lá, como é que eles vão rir da minha piada? Caralho. Neymar, Cristiano Ronaldo. Eu caso com o Neymar. Eu caso com o Neymar. Ah, não, não, caso com o Neymar não. Caso com o Cristiano Ronaldo, dou muito cu pro Neymar. Quem? Mato o Messi. Mato o Messi. Pô, dou muito aqui no Não, precisava. Eu mato o Messi com facilidade, eu ia ficar na dúvida de quem eu comeria e quem eu daria. O Cristiano Ronaldo não é pra casar. É pra casar, pô. Não, é pra casar. Mas se eu casar, eu vou comer e vou dar, porra. Tá certo. Não, porque quando você casa, você não faz mais isso. Você só vive com a pessoa. Afonso Padilha. Eu como o Cristiano Ronaldo e dou pro Neymar. Caralho, aspas fortes, cara. Neymar. Neymar. Tu vai comer o Neymar, né? Casa e come. Tá mandando beijo, né? Pô, colocaram o Neymar barrigudo, mano. É isso. Pô, mano, eu caso com o Neymar. O maluco tá feliz, velho. Eu caso com o Neymar porque eu vou dar pra ele, né? Já, se eu casar. Não, vai dar, tem que dar. Se vai casar, vai dar. Aí tem que matar um, tem que matar um. Mesmo que se tu comer, um dia tu vai ter que dar, irmão. 20 anos de casado. Não, vai ter que dar, vai ter que dar. Torcendo pra Argentina de Messi na Copa do Mundo? Não. Porra! Pelo menos uma acerta. Não, porra. Pelo amor de Deus. Só de sacanagem, tu vai matar o Messi. Eu também matava o Messi. Ah, matei o Messi, aí o CR7 é qual que sobra? Casa. Come ou casa? Dele. Não, é casa ou dá, porra. Não, come ou casa. Come ou casa, que é, dá o que dá, cara. Dá eles que não é pra dar, não? Pô, eu vou comer o CR7 então, todo respeito ao Neymar, não vou comer o Neymar, não. E vai casar com ele, então? Isso caso com o Neymar. Você teria um relacionamento com um cara que... Não. Com um cara que joga pra caralho, que você tá querendo dizer? É, se for isso, com certeza. Eu caso muito com ele. Quando o Neymar trair isso com você, você vai ficar ok? Ele não vai me trair, não. Ô Neymar, eu te amo e a gente vai casar e vai ficar pra sempre. Antrax Gameplays. Totoro, se tu entrar em Arroios dos Ratos, Rio Grande do Sul, não sai vivo. Ah, sacanagem, fala aqui. Qual foi isso? Arroio dos Ratos. Não vou falar sobre isso aqui no programa. Por quê? Não, fala. R$5 eu não vou falar o que aconteceu em Arroios dos Ratos, não. Isso é muito barato. Panificadora JavaScript, R$10,90. Pastor, conta aquela do papagaio teimoso de Tabaté. Não, é, tem que por Alberto 80, Aborto, R$25. Que isso, cara. Que loucura, como o elenco do GTA envelheceu. Pô, mano. Cara... O boneco não envelhece no jogo, pô. Eu sou qual? O cachorro do Frank. Tu é o Lamar, o negão Lamar. Pro próximo, vamos lá. Come Mato Casa, Matheus Melo, Brian e Tilt. Ah, é pra eu responder isso aí. É. Caralho, agora eu quero ver. Caralho. Ah, não. Caralho, quero ver. Caralho, mano. Três negros. Pô, não sei se eu como o Matheus Melo de novo. Mas aí, se já comeu uma vez, já dá pra não casar, né? Não sei se eu como o Brad de novo também. Ou se
come o tilt de novo. Se eu dou pra ele de novo. Porra. É o quê? Como é que é mesmo? Mata. Come, mata ou casa? Vai. Vai. Caralho. Vai, amor, fala. Caralho. Fala, amor. Todo respeito ao tiltão, então vou dar uma matada no tilt. Que isso, pai. O tilt caiu por mate. Não, tá maluco? Me come, pô. Vou te comer. Deve ele morrer, me come. Eu vou te comer. Minha mãe me ama. Suave, vou te comer. Que isso? Aí vou casar contigo. Aí a gente pode fazer o que a gente quiser. É isso aí. Mas tu também pode me arrebentar toda hora. Ah, não, eu vou te arrebentar. Foi mal, vai. Vou casar. Ó, R$109,90. Cripto Gato BR, miau, miau, miau. R$27,90. Maia Gameplays. Vocês iam preferir um policial federal medíocre ou um chefe do tráfico respeitado? Chefe do tráfico respeitado, assim, mano. Quero dinheiro. Mas é pra dar ou pra fir? É pra dar ou pra fir? Eu não sei. Fez uma pergunta que acho que não cabe no programa. Traficante. Não, daria. Eu me relacionaria com qualquer traficante do. Aí, do fala mundo pra câmera, aí, então, do mundo. Fala pra câmera. É. Que, acho não que ela deixa. Peida não. É, xereca. Fala aí. Valeu, irmão. Segue uma contribuição para os estúdios do Brojac. Brojac, valeu, gostei desse nome. Gostei, bom nome. Muito bom, vamos só lá. Só quem já tomou pirocada de bandido vai digitar um no chat aí. Impossível. Quem já tomou pirocada de bandido não tá aqui para contar a história. Né? Ai. MD Chef, Felipe Rett, Oruan. Ó, já dou um conselho para não matar um cara aí. Eu já sei que é o mato. Nenhum que você matou, eu vou comer, eu já sei. Já sei que eu não vou comer também. Vai dar merda. É uma paz. Quem eu como, eu já sei. Quem? Claro que eu vou comer o Red. É certo. É certo. O único branco dessa porra. Até o mole. Como assim, branco? Vai comer quem, mano? Branco? Eu como o Felipe Red também. Mato o MD Chef. Eu daria pro cara, o cara pode pra caralho. É o Baca com o Red, então. Pode pra caralho. Não, eu falei que eu mato ele? Falei que tu comeria ele. Ah, eu como e dou pra ele também. Tá bom. Eu mato o MD Chef. Como comer o MD Chef? Moleque, imagina os caras marcando os caras depois eles olhando. Ah, papo reto, geral falou que vai me comer, que porra é essa? Cara, isso é engraçado. Tudo respeito também, né, porra? É brincadeira, mano. Mas é brincadeira aqui. Se der mole, se der mole, os cria vai te enguiçar. A brincadeira é machuca, a tropa vai te enguiçar. Os cria é ruim, né? Os cria é ruim. Eu queria comer o Hatch ouvindo o Pose do Rodo Abençoado. Pelo amor de Deus, tá indo pro lado que eu não queria que fosse. Aí já tá fetiche, né? Aí já virou fetiche. Aí já tá parecendo uma geração. Tá colocando filtro já, já tá gostando. Ó, o pessoal não doou R$80 pra sua piada, mas doou R$109,90. O pessoal não quer ouvir. Tá bom, fica continuar dando dinheiro pra caralho aí. Tá bom. E Oruan, todo mundo casa. Eu volto de Uber pra casa, né? Oruan, casa, mano. Caso Coroa também. Caso. Vocês conhecem algum trapper famosão assim? Lil Gabi. Oruan, conheço. Conhece o Oruan? Eu conheço o Oruan só. É, Oruan também. Maluco, Oruan é foda. Oruan, gente boa pra caralho. Oruan, dito isso, né? Oruan tá convidado pro podcast Brochada Sinistra. Ele viria, mano. Ele viria pra caralho. Eu tô falando... tem que trazer o Oruan, tem que trazer o Borges. O Borges falou que vem quinta-feira. Ele falou que quinta-feira ele cola. Vai mesmo? Ele falou que cola. Vou dar um... Mentiroso pra caralho. Mentiroso pra caralho. Vamos lá, pro próximo. Que ele mente, eu não comi de arroz e feijão. Que isso? Doaram R$80? Doaram, caralho, vai tomar. Orochimaru. Porra, esse Orochi, hein? Orochimaru. Orochimaru do Naruto. Ele é youtuber. O Orochinho, pô. Orochimaru, o quê? Esse Orochi aí, o quê? Pô, caralho, isso aí, moleque, me senti muito mal agora. Caralho, quem é? Porra, sabe quem é? Me senti muito mal agora, não sei, mas tudo aí. Ah, tudo bem, mano. Aí, parabéns, comedy, maravilhoso. Aí, os caras... Orochi, pô, do YouTube. Nossa, esse não, Orochi... Não, mano, ninguém compra. É muita gente na internet. Não, é, muita gente. Tá indo na concorrência ele, pô. É pra falar mal mesmo. Esse aqui é quem, gente? Esse aqui. Ele tava na concorrência semana passada, essa porra. Mano, ó, eu posso falar por mim? Moleque, posso falar? Eu comeria o Orochimaru tranquilo, mas se ele tivesse um corpo de mulher. Tipo esse daí. É, comeria o Orochimaru. O cara engole espada. Nossa, depois passa cobra. Esse ensaio aí pra mim. Passa esse ensaio aí. Passa o Olifante da sua vida. Casaria com o Orochinho, né? Parece ser pau mandado. O Mato Orochi. Caso com ele. Carinha de sonso. É. Pô, eu ia matar ele. Do meio, eu mato ele. Boa. Ah, ele tem a carinha de psicopata, não tem? Muito a cara dele. Ah, é o gosto. Lerdão, é lerdão, é lerdão, é lerdão. É pango. Ele tá vendo a live, é que ele vê a live. Mano, tem câmera aqui não, tá botando pra lá, a câmera tá aqui, ó. Cara, jura que não tem? Não tem câmera não. A câmera tá aqui, cara. Tu não vai querer essa água aqui, não? Por quê? A gente vai dividir, bebe aí. Cheira uma maconha que tá? Eu não fumei, não, hoje. A água é tua, babaca. Tá
garrafa do Magal mesmo. É só água, isso aí é água. Ó, essa rocha aí. Posso responder então? Pode. Pô, vou ter que... Pô, mano, é... vou matar isso aqui. Do meio. Coitado do Orochim, mano. Mano, vai casar com ele? Vai ser foda pra mim, mano. Vai casar com o Orochim? Pô, maior responsa comer aquela mulher ali, ó. É, falar que vou comer. Não, não é ela, não é. É o desenho, pô. Não é, é ela que tu vai comer. É, é, é ali, Maru, é uma falou, metáfora. É. Já viu o Naruto? Claro. Então. Tá bom, vou comer ele mesmo assim. Pô, não sei o que eu como, não, viado. Tu tá indo ver casar, meu Orochim, foi quem? E esse daqui, esse piroca aqui. É melhor dar, pô. Fala que vai dar, que faz. Sai, mas aí, se você vai ficar se comprometendo, a gente chama o Brian na próxima vez pra participar do podcast. Pô, ele tá só fazendo gracinha, né? Tá querendo que nós vá embora do bagulho e fala logo, filho da puta. Tem quanto tempo de live? 30 minutos? Já deu, né? Tá bom, já, né? Já deu pra fazer o corte já desse palhaço aí. Tá bom, suave, mano. Eu vou comer esse aqui. Boa. Orochinho. Vou matar isso aqui e vou casar com o Orochi. Vou escutar muita guia. Boa, boa. Vou escutar muita guia. Vai poder entrar. Aí, amor. Os álbuns vai sair, eu vou saber de tudo. É muita vontade de dar o boga. R$80, Cripto Gato BR. Era pra ser 80, mas eu consegui editar, não consegui editar no celular. Miau, miau, miau. Tomara que não consiga editar de novo, doa mais 110. Pombo Comics, R$27,90. Por mim, Magal vai todo o programa, Magal fixo. Vou participar. Caralho, Magal foda, hashtag Magal foda. Luffy dos Cria. Matheus e Neymar estão convidados a serem meus nakamas. Por uma semana, tem navio cromado e meu corpo é de borracha, lisinho. Então, como na tua casa? Goku, Luffy e Naruto. Vai, não, vai pra puta. Eu caso com o Naruto fácil. Que isso, cara. Como... Empolgadão, ele acordou pro podcast. Eu quero dar pro Naruto. Pô, não sei se eu como Goku ou Luffy, mano. Luffy é o de borracha, pô. Empurra nele, pô, vou comer o Luffy. Abundão. Porque é de borracha. Dá tempo de eu demorar pra gozar, só ele se... Precisa nem de camisinha, mano. Tem que de borracha. E vou matar o Goku, que é forte, deve estar... Tem um cu duro, todo malhado. E vai tirar onda ainda que você matou o Goku, que ninguém acorda e matou. Pô, eu tenho uma tesão no Goku e no Naruto, tô muito em dúvida. Ah, correto. E quando o Goku vira um macacão, me empurrando... tomar o figo, mano. Mas mano, quando Naruto tem nove pica, pra filho. Tem que ser mulher pra caralho pra dar pra ele. Mas não vê nada. Chega em casa, fica olhando pra parede. O Bruno não faz nada também. Foda Magal, obrigado pelo Foda Magal aí, galera. Aí, ó. Deixa eu lá buscar, pô. Aí, ó, nosso. Ê, saiu. Caiu na frente, ele saiu. Bora fuder essa porra aqui. Magal. Hashtag. Eda! Dá um recado aí. Aí, rapaziada, digita aí pros filhos da puta pra fazer o pix da pizza aqui que eu paguei. Ah, é, pra apoiar. Não, deixa eu falar um negócio sério agora, que o Magal foi embora. Mano, ele tá afundando o programa, velho. Magal, você tem que tirar ele, viado. Mano, muito chato. Eu acho que a gente devia pedir mais umas três pizzas pra gente ficar toda hora levantando. A gente tem que tirar o Magal digital. Pô, mano, é muito chato. Fica falando em cima dos outros, gritando. Botando quadro, sendo que a conversa flui na moral. Na moral. Eu acho que não precisa. Mas deixa eu perguntar um negócio. Quem quer me pagar? Ué? Isso aí nós dá um jeito, Pirão. Isso aí a gente dá. Então, hashtag fora Magal. Manda esse filho da puta embora. Fala baixo. Pô, quando ele voltar, ele vai... O chat tá engajando pra caramba, galera. Quando ele souber... Hashtag fora Magal. Hashtag fora Magal aí, rapaziada. Passa aí o próximo aí, como? Pegando comida pra gente. Nem foi ele que pagou. João Vlogs, Mau Mau, o Gélio. Caraca, não conheço. Gélio, aí inventaram a pessoa aí, porra. Mano... Tô ligado no Mau Mau e no John Vlogs. O Gélio também não conheço. É o Gélio, nosso monstro. Eu como... Ah, porra, é o Gélio? É? Gélio, pô, nosso monstro. Ele não sabe quem é. Mano, não sei se eu vou comer o Gélio ou o Mau Mau. Eu vou casar com o John Vlogs. Faz o Mau Mau... Os dois têm dinheiro pra caralho. O Mau Mau e o John Vlogs. Acho que o John tem mais. O John Vlogs tem muito mais. Vou casar com o John Vlogs. O Gélio é muito bonito, rapaz. Vou comer o Gélio e Mau Mau rala. Mau Mau mata. Eu ia matar ele. Mas eu tô com vontade de dar pra ele. Então, vou casar com esse moleque. Eu vou dar, depois vou matar. Na dúvida, casa. Na dúvida, casa. Pô, os três têm dinheiro pra caralho, a verdade é essa. Os três estão então, ricos. Mas ele tem dinheiro e é gostoso, porra. Pô, o moleque é gostoso, velho. Pessoalmente, já conheceram já? Eu conheço o Gélio. Eu conheci. Tu deve ter conhecido o Mambrano, lembra de ninguém. Ele tava na festa do Ney. Ele tava na festa do Ney. Foda, hein? Moleque, faca. Na sua não vai acreditar que esse cara é falar. Porra. Meu paizão, só eu, caralho. Mas não falou que não podia falar disso, porra? Não, da Supercopa pode. Da Supercopa pode. Salvei vocês. Então vai ser o quê? John Vlogs? Eu vou casar com o John Vlogs. Não. Dou pro Gélio e mato o Malmão. Não, sou teu amigo, pô. Caralho, então é isso. Pô, vou casar com o Gélio. O Gélio é muito bonito.
Vou ter que matar. E tu, Paixão, o que tu acha disso? Pô, tu me cortou aqui. Como fica você nessa porra? É, isso adianta mesmo, porra. Menos um membro na mesa. Cara, lado, eu tô perdendo. Rala, rala. Tamo tomando essa porra aqui. Rala, rala. Senta aí alguém, aí fudeu. Rala, rala. Aí fudeu. Rala também teu pé, doutor. Vou encher aqui sozinho nessa porra aqui desse lado, caralho. Porra. Se quiser, o pastor pode ralar também. Geral, pega aí. Aí, tá falando contigo. Tô querendo tirar. Tá maluco, pastor? Nosso monstro. Aí, então não, mete o pé tu. Meu lugar, então mete o pé tu, porra! Não, quebrar, quer roubar meu lugar, pô? Fala aí, o que ele faz que eu não faço? Fora bagal. Eu dou cu. Depiladinho. Pô, é isso que tu faz, dá cu? Ninguém, ó, dou 20 reais. Isso muito mais. Ninguém. Ó o Magal aí, tá cheio de saudade de tu, meu chapa. Caralho, ainda trouxe o mostro aí pra mim. Mostro o nosso amigão, pô. Já trouxe o mostro aí pro Magal. Caralho, porra! Quem tô bebendo não, desgraça! De aí um problema meu com é teu. Quer? Aí, ó, ele é como que? É que ele é? Quer? Com quer? É a cerveja. Ó, queria agradecer de coração, porra, tá lá, quase 6 então, mil pessoas aqui na 6 live. 6 mil pessoas, mano. Porra, absurdo. Agradecer aqui o pessoal ex-CPX dos Cria, né? É. Agora é o quê? Como é que chama o grupo de vocês? Matheus, Brian e Jeff. Vocês seguiram caminhos diferentes, assim. O grupo... Cada um segue a sua vida, sozinho. O bonde do John, vocês conhecem o bonde do John? Também fez a mesma coisa, né? Já eles brigaram, né? Tá geral obrigado, né? É, papo reto? Acabou também? Não sei. Quem? BDJ? Acabou também. Não, não acabou. Ele falou que tá desmotivado. Calma aí. Ah, não. Caralho. Aí semana que vem Carol Portalupe, aí vai sentir um cheirão de cu. Pô, não sabia que eu tinha terminado. Também não. Mas ele absorve, não. Passa pro próximo então, cobre, por favor. E pô, que isso? KLB. KLB. A turma do bairro, né? KLB. A turma do bairro. A turma do bairro. Caralho. Vocês conhecem KLB? Mano, só de nome assim, mas... Não muito. Eu como K, dou pro L e fumo B. Ô. Fumo B. Caralho. Caso com B. O cara tá... Come, mata ou fuma? Come, mata ou fuma é bom. Não tem nenhum que me dá atração ainda. Você não conhece... Não conhece... Não conhece o KLB? Cara, pior que esses moleques eram bonitos e tão meio caídos. É, pô, tô meio bonito. Pô, botaram a pior fotinha dele. É, na foto ele não vinha. Comi, não gosto de cara, não. Então não vou comer eles, não. Vou comer. Ó, só pedir pra vocês, quem puder deixar o like aí, cara. São 6 mil pessoas que estão na live aí. Pô, está só com 2.300 likes. Pô, tomar no demais. Cu, só mendigo, porra. Clica no botão aí, cara. Calma aí. Assim, porra, pra dar um like. Clicar no botão, não pode. É vai dar like. O bagulho é de graça, viado. Vai tomar no cu, porra. Pô, por favor, ajuda muito. Porra, que isso, tá ligado? Para com fora Magal, seus vagabundos. É foda Magal, rapaziada. Foda Magal. Foda. Não sei por que eles estão falando isso. Isso aí mais tarde vai cobrar quando for dormir. Vocês pediram? Não. Okay. Fora Magal? Não, os caras que embalaram aí. Sim. É isso, galera. Próximo. Acabou então o programa? Acabou. Acabou, é isso aí. Um próximo, Totoro, Magal, Vinicim. E tem o pastor. Vou te comer, Vinicim. Vou te comer. Esse quadro é o único que vocês têm. Avisado. Vocês têm direito de matar duas pessoas. Vocês podem matar duas pessoas. Pode matar duas. De batida, eu já sei que eu vou comer. Opa. Ah, pode matar duas pessoas. Pode. Não pode comer duas, não, né? Porra, aí fica na dúvida. Vocês escolhem, vocês podem comer ou matar. Eu sei se estão afim de... Não sei se eu tô afim, não. Já vi que eu vou me fuder nessa. Os três me olharam. Com jeito. Porra. Dá pra comer o mesmo duas vezes? Vamos comer o Totoro? Vamos comer o cara, aí vai ser foda. No pós-crédito, você faz o vídeo botando nele em cima da mesa. Vamos entrar em consciência aqui, mano. Magal é insuportável, não vou comer o Magal, não. Fora Magal, os caras falaram. Fora Magal. Os caras que falaram aí, bicho. Os caras falaram pra botar fora Magal. Ele ficou triste, Mas eu vou comer ele. Não, relaxa, não. Não tem problema com isso, não, moleque. Vou te falar, a minha sentada... Só se ele dá com ele rejeição há muito tempo já. Viadinho! Aí, liga no 0800 e pede a segunda via da tua carteirinha. Ai, gente, um morétero. Mas não, se debila todo, vai pro meio do mato, liga a lanterna do celular e me espera. Vamos parar de fazer o morétero? Vamos parar com isso. Segurado aí. Então, tira da mesa. Vamos lacrar. Tira da mesa. Topa aqui, cadê? Vai, Matheus, responde aí primeiro. Eu vou comer o Totoro. Caralho. Carinha do Totoro. Entrando em consciência, né?
Acho que eu vou casar com o Lil Vinicim. Não sei se aí, ele tá trai. Com dinheiro, tá com dinheiro. Tu trai, Magal? Eu não trai, eu não. Eu não trai, não, mas também. Eu não trai, não. Trai também de boa. Tô tomando hormônio isso também. Isso aí é uma coisa que eu não brinco. Limite do humor pra mim. Ó, oh, confirmação. Pô, não sei quem eu mato, não. Que se eu mato o Magal, Lil Vinicim. E o Nargas, ninguém faz nada. Ninguém fica com isso, não. Ele tá com muito medo da mulher. Ah, o Nargas ali, ó. Tem que comer ou matar? Eu sou tão... Tem que matar dois? Sou tão fudido que eu tô pequenininho com o nome cortado. Tomado no cu, mano. Caralho! Eu nem tinha visto. Tinha nem visto, velho. Os editores odeiam o Nargas, porque, porra, trata mal pra caralho aqui. Não chama o cara pelo nome lá, o Rayan. Ele trata a equipe mal? Trata. Ele esculacha, a edição, mano. Porra. Agora, mano. Moleque, ele foi no Twitter e falou pra a galera começar a ver tweet antigo do Comedy pra cancelar ele. Acharam uma porrada de coisa horrível do Comedy. Mas olha só. Porra, os caras querem meter uma bronca do caralho. Então, parceiro, vem aqui, enfrenta a câmera, faz o que eu faço. Por esse motivo, atrás da câmera, e nós é a estrela, pai. Falou tudo. Uma sacanagem. Imagina os cortes que vai sair no canal. Tá certo mesmo. Aí a vingança, o moleque faz o thumbnail, é da equipe também. Ele vai, bota pastor, lerdão, faz vídeo. Pode ele, aí bota brigando, fudido. Fica com brigando. Caralho, desgraçado. Tá thumbnail todo torto. Caralho, o Rayan foi... Oliveira já puxou aqui, vai tomar no cu Nargas. Já puxou. Caralho, filho da puta, vai pra próxima. Os caras brigam ao vivo. Tem mais? Bruno Fred. Porra, já sei quem eu vou matar. Já. Magal. Por que que tem dois, viado? Speed. Que isso? Cara, o Speed ontem tomou um botadão. O Speed eu vou matar. Eu vou matar o Speed também. Por quê? Porque ele é muito agitado, ele é muito querer ficar quieto. Vocês conheceram ele pessoalmente já? Não. Não, mas. E ainda bem, se eu tivesse vestido, eu não tava aqui, pô. Tu acha ele, maneiro, não? Não, maneiro. Mas agitado, né? Pra casar, pra viver. Fechando porta aí. E ele também não vai entender nada do que a gente tá falando. Só vai embora muito da porta. Eu vou de pedreiro, tá fudendo pra caralho. Eu vou casar com o Fred. Não. Não? Dou como Fred, acho que eu dou pro Fred. Vou casar com o Luva de Pedreiro. Ele vai ficar, receba, todo dia no meu ouvido, receba. É melhor do mundo, pai. Tu vai desistir. Imagina, vai moleque. Vai matar o Speed? Matei o Speed. Pô, mas vocês viram a merda que deu com a mulher lá do Luva de Pedreiro, falou que ele traiu ela. Ah, verdade. Eu vou matar o Speed, caso com Fred. E o Luva? Como na porrada. Não, eu vou comer ele mesmo, de verdade. Leva ele pra com comer. O magrinho dele. Com o magrinho. Pô, eu vou matar o Speed também, mano. Vai morrer 3 vezes. Caralho. Pô, acho que eu quero casar com o Fred. Vou casar com o Fred. Ué, vou mudar. Tu quer casar com o meu marido agora? Pô, mas vocês dois comeram parceiro também no outro. Comi, ó. Casar é o Piu com dois, né? Moleque, o Fred veio no nosso aniversário, né? Nossa, que situações mais constrangedoras da vida dele. Não faço aniversário contigo, não, pai. Esse moleque tava completamente louco, não conseguia falar uma palavra. O outro tava gritando no ouvido dele. Tipo, eu, sem saber onde enfiar a cara. Só o Vinicius que tava de boa. Quando tem aniversário? Não, aniversário do Brochada. Aniversário do Brochada. Tava de boa lá, né? Se não tiver eu, acabou o programa. João Pedro, pastor, qual dos pastores você comeria? André Valadão aqui. Não, aí ia mexer com o peixe grande. Ah, os caras é bigode grosso. Eu não tenho papada na língua, não. Mas agora. Vocês são peitão pra caralho. Não, paizão. Dá o zoom nele. Paizão, os caras é braço. Não, nem aqui. Paizão, vocês são peitão pra caralho. Os caras é peixe. Tá, quando acabar o quadro. Os caras é o pastor da galera aí. É, os caras vão te bombar lá em Campo Grande, velho. Vai lá. Porque lá. Relâmpago Marquinho, Dory, peixe de Procurando Nemo ou princesa Ata? Que isso. Ficou puto até hoje com o Dory, tá porra, vendo? Também. Tá. Os caras já fazem de putaria. Ele não olha o que é fudão dessa formiga. Porra, olha o cuzão da formiga. Os caras também... Que formiga gostosa, velho. Os caras já falam pra tentar, não, e ela tem cara de safada também. Muito, mano. Olha o que ele falou. Pô, os caras já fazem de sacanagem já. De perto do bastão. Olha o tamanho do cu da formiga. Imagina a Dory te mamando agora, pensa.
Mamãe esqueceram, Tu pode casar com a Dori e ela vai esquecer que tu traiu ela. Moleque, o escapamento do Relâmpago. Já vai, pega várias mulheres. Esqueceu, que esqueceu que traiu. É. E o escapamento do Relâmpago Marquinho? Deve ser apertadinho o escapamento. Escapamento, olha o capô dele. O Relâmpago Marquinho também vai, pô. Não mata ele, não. Vai ser foda matar no já, mas eu mato. Ah, eu matar ele. Pô, na moral, se você... Ele tá sempre os quatro, né? É. Como é que tu mataria o Relâmpago Marquinho? É, deixaria ele sem água e sem óleo. E andaria com ele. Só tirar a chapa de uma tortura, viado. O cara é ruim pra caralho. Aí é tortura, aí é sacanagem. Aí é sacanagem. Ele ia acabar com gasolina, não. Tirar água e óleo, cara. Deixar na maldade mesmo. Deixar ele lá um mês passando fome. Esse idiota... Os idiota mandou, acho que de madrugada pra você, né? O emote da formiga. O emote do WhatsApp. Ah, ele mandou pra mim. Paizão, não tem cabimento. É o quê, paizão? Olha essa formiga. Que bundão do caralho. Mandou mandou emote da formiga com o maior xerecão mesmo. Tem necessidade. Assim, tem sentido, necessidade, mano. Porra. Nenhum animal tem a bunda daquela. Aí os caras vão e fazem a formiga de putaria. Eles acham que eu não vou ficar lá procurando, não. Porra, eu achei, porra. Quem procura acha. 3 da manhã, achei, mano. Porra. Quem procura acha. 3 da manhã. Se demole, porra, os cria massa mesmo. Foda-se. Imagina ele comendo a formiga, viado. Porra, papo reto, se vocês eliminar a princesa dessa formiga aí e comer os outros, você não entende de buceta. Tá maluco, irmão? A formiga vai me chupar. É certo começar por aí. Vocês vai comer formiga? Bota e a tua mulher tá vendo. Mas formiga não é gente. Ah, mas e aí, mano? Tá se envolvendo. Então, eu vou mandar uma mensagem pra ela, amor. Você me autoriza a comer a formiga do filho de terra? É, o que ela quer ouvir agora? Ah, ela, só se eu puder dar pro Nemo. Aí fudeu. Aí fudeu. Só deixar eu dar pro Woody. Aí fudeu, Piel. O Woody fode mal pra caralho, tá maluco? Certo. Por que tu acha que ele fode mal? Woody fode mal. Cascadori e... Ah, todo lerdão de pano. Tem peru de pano. Agora, e as peças do Relâmpago Marquinhos devem valer um negócio não, também. Então, por isso que eu não vou matar ele, não, mano. Mato? Mato, não. Eu mato a formiga só de sacanagem, pra contrariar. E aí? Paizão. Ai, mano. Paizão. Ele não quer se comprometer em casa. Vou te falar. Ele não quer se comprometer em casa. Quem é da Baixada sabe, vai na Artipão, compra o bolo de chocolate lá, vai comendo e esfarela o que tiver, tu salpica no... Não, para, cara. Aí tu... Aí, alô, galera da Pixa, se vocês for bravo mesmo... Cara, não era a pizza que chegou, não? Pixa. Chegou, vamos comer depois, né? Vamos. É. Ah, não, só pra saber, né? É verdade, depois, né? Só pra ficar assim. Vai ficar uma bagunça. Manda o Relâmpago Marquinhos, ele tá sempre de quatro, tem né? Tem mais? Que isso, cara? Já tá preparado pra... Caralho, Dolinho, Magalu e o Tigrinho. Quem que vocês comem? Eu vou casar com o Tigrinho, filho. Pô, o Tigrinho tá... Tigrinho tá pagando muito. Cheio do dinheiro. Cheio do dinheiro que o Tigrinho tá, pô. Tá pagando muito, vai comer Magalu. Tá pagando pra caralho. 3h33 da manhã. Não pode falar isso, não. Vai fechar a porta dos caras, pô. De quê? Do Tigre, pô. Do Tigre. Do Tigre, mano. Mano, na moral, ó, eu mato. Pô, eu mato o Dolly que ele tem maior cara de ser chatinho pra caralho. É, sumiu. Tá fechando porra. Dolly não vai fazer mais nada com vocês, então. Aí. Magalu, eu caso. O Dolly tá com tênis da Nike mesmo? É. Caralho, cara. O Dolly tá com tênis da Nike, cara. O Dolly tá dando mole. Aí, ele tá forte pra caralho. Da vida, né? O cara botou o PNG da. Ele bosta lá. Dolinho tá dando. Caralho, Cobra. Tu é um miserável. Nike, né, trabalho reconhecido, né? Olha lá. E fica aí. Feliz, ó. Ó o PNG. Barra branca. Caralho, tem um Calígula, moleque. Vai tomar no cu. O cara bota pra ele mesmo, que pra ninguém ele é essa porra. Piada mano. Pra ele, desgraçado. É isso. Cara, mas a Magalu, porra. É dentro. Tá de lente. Tá de lente. A Magalu é uma piranha. Olha o zoro dela. Olha o zoro dela, mané. E eu conheci um cara que já pegou. Esse cara falou agora, cara. Que escutando esse falou agora? Não falei nada, não. Você tá maluco. Pra quem não escuta, tá maconhado, velho. Não, e o pessoal fica assim depois do esporte. Caralho, o pastor fica falando sozinho. Fica eu e ele trocando. Fica ele larga de merda do nada, né, mano? Maluco, falei nada aqui não, porra. Pode passar o quadrinho. Mas é maluco. Agora que ele é vagabundo. Vamos lá. Que isso, cara? Manda uma... Depois de 2005, a piada. Depois de 2005? Depois de 2005, tá valendo. Porra, o cara... Ele pegou o catálogo, assim. É, Torre Gêmea não pode. O cara tinha uma plantação de porco lá, né? Que ele tinha na fazenda dele. Que vendia, fazia bacon, os caralho, né? Pá. Aí foi o fiscal, mané. Lá, fiscalizar da Anvisa. O fiscal chegou pra ele e falou, o que você tá dando pra esses porcos comer?
Aí o cara, porra, chefe, eu tô dando lavagem, né? Resto de comida e tal. Aí o fiscal, ó, toma aí multa, que isso aí é maus-tratos aos animais. Beleza. Passou um mês, o fiscal voltou lá. Aí tá lá os porcos. Aí ele, e aí, agora, o que você tá dando pros porcos comer? Ele, não, pô, agora eu tô dando sufrê, mousse, caviar. Aí o fiscal, não, agora eu vou te multar que é desperdício também, né, porra? Tá dando caviar pro porco. Caralho! Puta, multou o cara. Aí, porra, passou mais um mês, mané. Aí o fiscal voltou lá. Aí perguntou pra ele, e aí, o que você tá dando pro seu porco comer? Ele, porra, agora eu tô dando 10 mil reais pra cada um. E eles comem o que eles quiserem, porra! O Magal fica puto. Aí lá em Campo Grande, calçadão de Campo Grande, porra. Tu vai lá com 10 mil reais. Sua. Então bate aí, meu chapa quente. Tamo junto, pô. Eu tô lá do. Corre, você não é Campo Grande, né? Depois. Porra, mas eu falo que é Campo Grande. É Vila Cosme. É, corre, mano. É, corre. Paciência. Vila Cosme é um lugar ali. É pobre de Campo Grande. É, né? É nada, lá é bairro tradicional, porra. Só casa, casarão. Só pai. Casa. Aí arquiteto, arquiteto aqui. Porra, é uma urbanização bem feita que foi lá em Cosmo, cara. Corra. Primeiro cinema de Cosmo foi lá em Cosmo, na Rua 5. Mas Cosmo é melhor que Santa Cruz. Cosmo foi em Cosmo. Foi Bangu, pô. Foi relevo. Foi Austin. Não, mas tinha cinema em Cosmo. Puta que pariu, pastor. Tu tem que ser abatido. Vamos pras notícias da semana, então. Boa, esse quadro é... Notícias da semana. Depois tem um quadro bom ali. Vamos lá. Hendrick realiza sonho de conhecer Chico Moedas, que traiu Luísa Sonza. Caralho, mano. Aliás, ó, queria aqui fazer um negócio. Luísa Sonza... Em nome de todo Brochada Sinistra, queria pedir desculpa pra você aí, já fez muito comentário maldoso. Muita né? coisa. Mas o ser humano cresce, evolui, aprende. Então a gente tá do seu lado agora nessa disputa aí do Chico Moedas com você. E queria convidar você também pra vir amanhã no podcast, se puder. Amanhã? É, porque amanhã ele vai estar no Podpar. Aí, se você puder vir amanhã aí também, show. Vem buscar a Rosa aí. E tá aqui a água que você pediu. Que isso, ah, não, pô. Fechou as portas. Não, fechou as portas, né? É tudo pela piada, porra. Aí é foda. Também não tem porra nenhuma. Eles vão cortar, na edição fica melhor. Vai não. Inclusive, aqui, tá Chico Moedas, porra, você é um Calígula, um fascínora, não vale porra. Porra, na moral, o que ele fez com a gente... Nós chama, ele não vem. Não é que ele chama, ele falou que ia vir. Agora, ele a se concorrência ofereceu. Chama, ele vai lá todo se querendo. Mandei áudio pra ele, pô, quando estiver confortável, vai lá. A gente só fala bem de você, moleque, a gente te ama. Olha, não vai nos outros podcasts antes, não. Aí ele foi e fez exatamente o que eu falei pra não fazer. Olha aí. Mas teu eu foi confiar cara. Nele, pô. Também não manda nele. Porra, se a mulher eu tentei, não mandava nele... Quem sou eu, porra. Pô, mas ele é muito gostosinho, velho. Tudo é moleque, ele tem um charme, eu que é... O Casimiro, né? Tesãozinho nele, não. O Casimiro. O Chico, ele tem um tesão. Eu tenho um tesãozinho vou nele. Te falar. Sabe a coisa que ele faz, que eu tô tentando desenvolver? Ele fica toda hora mexendo o lábio assim, ó. Pô, paizão. Pô, isso aí é o que me dá o tesão nele, sério. Mas ele também. Não sou eu que sentia. Mas mentira. Ele... Paizão. Mas ele tem 20 anos. Nós tem 40, pô. Aí fica feio, pô. É o que você beijou um meninão lá no... Por 7 reais. Cadê? Lá beijou. Você não tava de bobeira. Fui pago pra isso. Lama o beijinho, viu, Nicim? Pra eu ver. O beijinho? Tá na frente do microfone. Tá atrás do microfone. Ah, não fica ridículo, não. Mas ele fala também com um gingadinho, né? Ele tem um charme. Pô, tem. Aí, ele tem estilo, viado. Pra dar pra ir pro Chico Moedas, só tá faltando o Chico comer mesmo. já falei pra ligar pro teu pai e avisar logo que tu é. Vocês ficaram de que lado aí, Chico Moedas ou Luísa Sonza? Porra, Chico Moedas. Olha a pergunta, irmão. Claro que é do Chico. Olha a pergunta. Se liga, irmão. Liga, pô. Pega tua visão. A gente tá na ruim, então. Tá na ruim aqui. Pega tua visão. É isso. Vamos pro próximo. Chico é inocente. Gustavo Rocha conta o que mais atrai ele em uma mulher, o namorado... Quê? Oh. Sai do fake, Magal! Mas quer dar pro pai dela, porra! Caralho! Cara, que notícia é essa? Veja! Que notícia é essa, cara, Gustavo? Pô, noticiazinha aí, cara. Não pra próxima. Quem é Gustavo Rocha? Pô, vou te falar, É aquele irmão Rocha. Aquele cantor de sertanejo, né? Pô, ele gosta do namorado das mulheres. Pô, mas tá geral gastando. Igual o Magal aí, pô. Tá chamando a Tá geral gastando. Atenção no Chico Moedas. Mas se o maluco te pega bolado, tu vai ficar magoado. Se o Gustavo Rocha chegar aqui agora. Vai me dizer que tu não... Pô, maluco é bonito, mano. Pô, paizão. Gostoso. Eu nem namoro, porra. Quem falou disso?
Não, tipo assim, ele gosta do namorado das mulheres. Eu não namoro uma mulher pra ele não, chegar. Não, tô falando pra ele chegar e te botar e ir embora. Ah, que isso, cara? Mas por que ele me botaria? Entendeu? O que atrai uma mulher é o namorado dela. Eu não tenho mulher pra ele ser atraído. Gagueja não. Gagueja não. Eu entendi. Eu criei uma situação. Tá bom, tu não quer se envolver, mano. Porra, caralho. Agora abre a DM dele pra tu ver se não tem lá. Só verificadinho. Golpe das flores. Quadrilha transforma mimo no aniversário em dívida. Vítima recebia flores e deixava emissário fazer foto pra confirmar a entrega. Imagem era usada por bando para liberar financiamento. Pô, aí, Luísa Sonza, não recebe esse buquê aí, não, do Magal, notícia, hein? Cara. Luísa Sonza, não recebe esse buquê do Magal. Cara, não entendi. No golpe das flores eu me perdi. Olha lá, olha lá, não recebe. Luísa, não recebe. Quando chega no final, já não sei o início. Hino, é hino. Mano, rapidinho, tu pagou 200 e pouco reais numa. Não, foi baratinho, foi uns 70, 70. Aí a gente vai gravar um vídeo, estamos precisando de um buquê. Tem como prestar isso daí? 50 reais você leva o buquê. Não. 70, 70, dos 70. Eu dou 100. Vamos fechar 55, então. Não. Aí é o negociador. 150 na festa. Negociador da polícia, isso aí. Essa moral foi. Negociador da polícia. Eu pago pra você levar. Caralho, aí. Vamos pro próximo. Que notícia horrível. Que... Eu não entendi nada. Também não. Homem que teve pênis amputado pela ex-companheira reata com ela. Os dois têm trocado cartas e que... e que afirmam retomado do casamento. Achou o pênis aí, ó. Tava entalado! Virou chacota, pô! Caralho, velho! Em vídeo, o homem diz amar a ex, apesar dela ter cortado o pinto dele. Ah, foi ela que cortou. Ah, acontece, um acidente. Mano, ela que se prejudicou, não vai ter um pau pra comer ela mais. Exatamente, ela um acidente normal. Não vai ter um pau. Ele que não vai poder comer mais ninguém. Vai ter o dele. Ele pode dar o cu dele, rapaz. O relacionamento é cheio de altos e baixos. Um dia ela corta, tem um pau fora, o outro vocês estão bem. É isso, pô. É isso, pô. Caralho, advogado do jogo. Ele vai dar o cu, porque vai, pô. Caralho, cara. Quando eu era mais novo, corta 15 centímetros do meu pau, viado. Cresceu mais 30. Pô, qual é? Amém, eu vou mentir, pô. Que isso, velho. O cara tá na presença do pastor, porra. Achou. Cara, meu Deus, sério. Ah, bagalinho te colhi. Aí, moleque, tá descontrolado. Tá descontrolado. Já que ele avisou que ele hoje ele ia estar descontrolado. Pelo menos ele avisou. Bebês Ozempic. Remédio para perda de peso, aumento da fertilidade. Puta que pariu. Medicações destinadas ao controle de diabetes e ao tratamento de obesidade podem acertar processos metabólicos em favor. Caralho, já tá nascendo assim o bebê? Caralho! Caralho, vai no cu, mano. Mas, meu irmão, tem uma explicação pra isso, né? Tem? Não sei, alguém tem resíduo. Caralho, é caralho. Aí, porra. Porra nenhuma, mano. Você manda notícia, a notícia não tem nada pra gente comentar e você não consegue. Foi ele que mandou, eu que mandei isso. Pô, Medina, não aceita a notícia do doutor, por favor. Aí vai ter nenhuma, né? Ih! Vai discutir que eu mandei 6 hoje. Clima de merda na repartição. Climão, hein? Aí, tô do lado do Nargas agora também. Aí, ó, lixo. É. Galera, quem quiser no Twitter, é só... Thiago Comedizinho, procura tudo de podre que esse moleque escreve no passado. Ele falando, eu comprei essa conta em fevereiro, antes do dono era bolsonarista. É sim. Vamos lá. É sim. Moleque, ele cometendo crime, falando sobre The Voice, assim, não sei quem, essa não sei o quê, do The Voice. Aí a pessoa falou assim... Era Masterchef Kids. Masterchef. Mas, meu Deus. Aí a pessoa... Mas deixa eu explicar, cara. Tá foda. Tá falando muito por cima do parceiro. Ele falou, tô corrigindo, pô. É, tá falando nada, pô. Não, vai dar notícia, deixa o cara molhar a boca, porra. Vai passar informação, tem que ser... Deixa o passarinho molhar a boca, porra. Gente, calma aí. Calma aí que o pau amputado na boca tava falando. Deixa o passarinho molhar a boca. Eu tô doente há 2 semanas. O que eu torço pra acordar e não consegui acordar, entendeu? Todo dia. Não existe isso, mas acordou morto. Nunca vi essa porra. Acordar uma com mulher. Acharam. Achei, Léo Dias. Achei, de volta. Comedy fez 22. O pessoal comentou. Oh, 22. Uma mulher decidiu colocar um ponto final nas maratonas de videogame do marido de um jeito inusitado e viralizou nas redes sociais. No vídeo, o homem mostra o momento em que se deparou com o cabo do console trancado com um cadeado impedindo de conectá-lo na tomada. Não precisa nem disso tudo não, pô. É só ela dar xereca pros cria que o videogame para na hora, pô. Não precisa nem trancar não. Aparece dando pra outro que o maluco lá. Vocês são casados, vocês têm uma coisa que as mulheres de vocês ficam tipo, para com isso, chega, já deu, para com jogar FIFA. Menina, elas chutam o balde.
Direto. Quê? Quando eu pego outra mina. Ela chuta o balde? Você conta as namoradas? Ela chuta o balde. Quando eu tô jogando FIFA, cara, e meus amigos estão gemendo no FIFA no meu ouvido e eu batendo punheta. Não sei porquê. Com muita frequência. No Pro Clube. No Pro Clube. Vai. Porra, mas também tem o jogador do FIFA aqui. Os caras já desenharam na maldade, né? Anime, porra, jogo FIFA. Cara, impossível. Maneiro. Pô, minha mina é mó paz. Ela não bate neurose com nada, não. Só quando eu vou jogar um futebol assim, que eu fico muito tempo com o moleque conversando lá, ela bate neurose. Porra, a minha, quando veio 3 convidados do OnlyFans aqui, ela falou, pra mim já deu. Ela falou, aí, chat, quando que pode ser? Ela falou, abre o OnlyFans também. O quê? Não, a mulher do OnlyFans? Vai. Vou foder tua família, ô desgraçado. Vou acabar com o teu Natal, desgraçado. Vai tomar no teu cu. Eu tô quieto. Falei nada, falei do meu programa. Eu falei do meu programa. Deus é testemunha. Morreu. Caralho, Bolsonaro, hein, porra. Morreu. Caralho. Bolsonaro vai ser preso. Alexandre Moraes, o que você fez com o Twitter? Caralho, vai tomar no cu, mané. Tá vendo, pastor? Supletivo. Até esqueci. Ah, então, a gente trouxe acho que 3 convidadas seguidas de OnlyFans. Chat, quando que a gente pode trazer a próxima aí? Aliás, pediu o likezinho mais uma vez, de coração aí, galera. Tem pouquinho like, ajuda muito a divulgar o nosso canal. Tem menos de 4 mil, cara. Galera, vamos voltar pra 3.500 pra fechar, na moral. Não, para. Retira aí, vai retirando aí, parceiro. Às vezes menos é mais. Não tem como. Quantas pessoas ouviram aí? Vamos cortar pela metade. 6 mil, 5.800. 3 mil likes só pra fechar, galera. É, 3 mil likes merece, né? Vamos voltar pra 3 mil. Não, tem 3 mil. Volta pra 3 mil. Vamos pro próximo. Ficar redondinho. Sammy, ex-esposa de Pyong, faz comentário em post questionando qual o maior erro que alguém podia cometer no dia do casamento. Aí a Sammy, casei. Que isso, cara. Aliás, o Pyong Lee falou que o anime favorito dele era One Piece, que ele se inspirava muito nas mensagens. Claro, o Luffy fica fazendo pistola hipnótica nos outros. Que isso, pô, vai tomar no cu, cara. Pô, Luffy foi pro Big Brother. Pô, eu não tô ligado em nada disso dele. Então, acho que o Pyong pilotizava a mulher dele, né, cara? Oi? O Pyong pilotizava a mulher dele pra poder... Fazer o negócio que ele queria, né? Todo dia. Vai namorar comigo no 3, 1, 2, 3, tá? Ó, raça de filha da puta. Gente que faz hipnose mágico. Porque chega na mulher mágico. Mano, solta um poder na cara mulher da mulher. Fica... Vai lá e come a mulher. Caralho, eu quero essa mulher. Eu quero e os caras comem mesmo, tá? Pega, moleque. Mágico. Mágico feio. Sim. Pega e... É por causa eu tô vendo mágica. No TikTok o mágico altão paulista é boção assim. Ele, meu, e aí? Mais um negócio. Obrigado pra essa amiga aí. Aí ele chega nas mulheres, cara. Todo mundo. As mulheres gata. Aí, meu, faz aqui um negócio aqui, mano. Aí ele faz uma mágica merda, mulher. Aí pega ele. Toda hora. É muita inveja. Isso aqui, se pudesse ser mago, já era mago de antemão. Comprei o curso do Felipe Barbieri. Mágica para criança. Vou tirar a bomba do meu cu agora. Tirar o pau na minha boca. Vai puxando, vai puxando. Caralho, não acaba não, velho. Olha o Dias. Caralho, aí vai. Aí é pra criança. Calma, bufito. Calma, xereco. Eu tava martelando em casa, essa na cabeça. Rindo pra caralho. Buceto, buceto. Tá chegando aqui pra soltar. Me enveneram. Eu já tive um kit de mágica pra criança, eu não consigo fazer mágica. Eu não sei fazer mágica. Até meu mágico, tio é mágico, que vocês sabem disso. Fui criado por um mágico, então eu não sei nenhum truque de mágica. Eu também não sei nenhum. Eu sabia um da moeda que você faz assim. Mas, aí... mas já viu no YouTube, tutorial de como fazer mágica. Não consigo. Você aprende o truque e deixa de ser mágica, pô. Então eu prefiro não aprender. É a melhor coisa que você tem. Pô, paizão, mágica nunca existiu, vocês sabem, né? Claro que existe. O cara faz. O cara tinha uma moeda no teu ouvido. Como é que não é mágica isso? Eu, hein? Macete. Porra, entendeu? Vamos pro próximo. Vocês têm um orelhão de burro? Homem que teve. De novo? Não, isso já foi. Isso é mentira, porra. É a mesma coisa. No Maranhão, homem confunde Luciano Huck com Gugu e dispara. Não perca um domingo legal. Vai tomar no... A carinha do Luciano Huck. Tá tudo certo. O boné, Deus é fiel. O Gugu já morreu há 18 anos, cara. Não tem nenhum. Não perco um domingo legal. Tem há 10 anos domingo legal. Não tem o Celso Portioli, domingo legal? Morreu. Ele confundiu com o Celso Portioli, então, né? Não, ele falou Gugu. Ele falou o cara domingo legal. Então, ele errou aí mesmo. Parece até que fez de sacanagem. É. Inclusive, quer se aparecer, esse coroa aí, pô. Tá querendo fama. Grupo daqui a pouco tá vendendo tigrinho no Instagram, essa porra. Que isso, Rafael Willian? Rafael Willian. Ele fala baixinho, Rafael. Mas, e aí? Que não, tem nenhum... Ele comentou que aquilo que eu já falei sobre a verdadeira... Lá vem. A verdadeira lá vem razão... Imitada, lá vem imitada. A verdadeira razão
da morte do Gugu, ele confirmou o que eu falei. Só isso. Procure o corte aí no outro podcast. Não é verdadeira razão. Eu não posso falar sobre isso porque eu não quero ser morto na rua. Então eu não vou falar sobre isso. Mas você nem sai na rua pra ser morto na rua? Isso é verdade, por causa disso. Porque eu sei porque o Gugu morreu. Gente, vocês acham que o Gugu foi consertar um ar-condicionado? É só isso que eu quero saber. A causa da morte oficial dele é que ele foi consertar... Eu sempre acreditei, né? Você acha possível isso? Você acha possível? Eu acho. Que consertar o ar-condicionado e morrer do nada? Não, que ele foi, tipo assim, eu sou tipo, o Gugu. Eu moro numa mansão nos Estados Unidos, eu vou lá subir num terceiro andar da minha casa pra... Eu acho. Estranho, mas acontece. Eu acho que ele foi abatido por um sniper. Pode ser, mexeu pode ser. Mexeu com a turma errada, igual a Ayrton Senna. Eu tô falar a teoria dele. Oi? Tua teoria. Quanto pra contar a sua teoria? Pipé de alto. Tem que ser muito alto. Porque vai cair. Isso aqui vai acabar com a minha vida. Vintão. Não, fala de graça. 23, 23. Eu posso contar minha teoria sem contar detalhes? Sim. Ou então os caras amanhã. Ou então tu fala de um tio que tu... Tá, mas espera o dinheiro. Não conta não. Mas qual é o dinheiro? Os caras metralhando o doutor amanhã no meio da rua. Bom, show. Os caras caúzem. Viado do porta! Ah, por 25 reais eu falo. Que isso, caralho? Peraí, dinheiro não vale. Minha vida não vale. Ele vai pagar tudo. Tá duro, dorme. Você dorme. Quer matar o doutor, porra? Verdade mesmo. Mas é cúmplice, porra! Não tem direito, não. Só que eu vou falar mesmo. Vai falar mesmo, vai falar. É de vocês. Até porque eu vou estar morto mesmo, então vai fazer de troco. Aí, ó, nós te paga. Não, deixa a galera pagar no chat. Obrigado pela... Vamos lá, tem próximo. É porque ele não tem troco, tu sabe. Né? Caralho, Black, isso foi maravilhoso. Vocês viram isso? Fizeram um BBB genérico. Os caras perderam a perna no bagulho. Ah, pô, bicho é um... Caralho, você é meu ídolo. Queremos ele aqui. Você é meu ídolo, porra. Fizeram um BBB genérico em Recife com influenciadores, entre aspas, da região. E uma das provas, eles tinham que ficar com os pés dentro de um balde de gelo com sal grosso. Três deles acabaram no hospital com queimaduras de primeiro e segundo graus. Caralho. E correm risco de perder os dedos. Que isso, cara? A casa de influência que quase virou enterro. Moleque, é desesperador, porque os caras tudo com o pé enfaxado, aí, chorando. E teve um que continuou no reality. Não, o cara falou assim, desculpa. Teve uma pessoa que continuou no reality, uma menina, não é? Tipo, é, ganhou, foi, né, provavelmente. Foi um cara. Pô, pelo amor de Deus, né? O Neyfi é o organizador, pô. O Bré é fã dele, é sério. O Bré é fã dele há bastante tempo. Não é de hoje, não. Ele falou assim, pô, o bombeiro não falou nada. É, ele era que falou isso. Era só te chamar que tu metiu o pé no... A culpa foi dele, mas também do bombeiro foi foda. Já passaram alguma situação que vocês falaram, caralho... Tô fudido, me fudi, tipo isso. De perder um dedo? Perder um dedo. Pô, nesse ponto aí, não. O Brian quebrou minha cabeça, cara. Caralho, como? Quebrou o Brian. Fez uma charada. Mas afundou? Afundou, quebrei o crânio, cara. Ficou um buraco aqui assim. Aí fiquei internado. Quebrou que o Renato tá Augusto? Bati com a minha piroca na cabeça dele. Afundou, tá pitalada, o Magal tirou. Black, eu tava tirando neve de telhado de posto dos Estados Unidos. Calma aí, Gugu. Gugu de Araguari tá maluco. Eu não posso contar uma história. Mano. Valeu, Dô! Aí a minha bota não era própria, começou a entrar gelo no pé. Aí de repente eu comecei a sentir que eu não tava mais com o pé fixo assim na. Desci, moleque, meu pé tudo roxo. Começou a entrar gelo dentro da bota. Isso foi onde? É, Estados Unidos. Aí tu tirou, mas estão demorando 3 horas pra chegar em Campo lá, Grande. Tem gelo lá em Campo Grande. Tem gelo lá. Pegando ônibus lá em Coelho Neto, filha da puta nos Estados Unidos. Nunca vi neve na vida. A neve entrando é só ele tirar o pé, mas ele é teimoso. E nem vai ver, porque você vai contar a história do Gugu agora. Mas tu tirou o gelo do teto, ele vai derreter uma hora, né? O gelo do teto do posto? É. Não, porque é frio lá, não derrete. Você tem que tirar mesmo, porque fica uma camada gigante de gelo assim em cima do posto. Aí pode dar merda na estrutura. Aí mas era posto de saúde? De gasolina. Né? De gasolina. De saúde. SUS lá na gris. Por que tu tirou? Drauzio Varela que mandou. Que? Pagava, tipo assim, eu ganhava... Tu trabalhava lá. Eu ganhava tipo, que $8 a hora. Que vida de merda. Que vida de merda. Lá era $100 a hora pra tirar gelo do teto. Fazia devagarzinho. O cara perdeu o pé por causa de $100. Vai ser miserável assim lá da puta que pariu. Você chegou a amputar a perna também? O pé ou não? Não. Botei outra coisa. Caí. Aliás, ó, falando sério. Quem for médico aí, eu queria fazer a bagulho da harmonização peniana que tem agora, eu queria fazer, quem puder. Já mais robusta?
Deixa, dá pra crescer agora, tá? Moleque, meu... Pra crescer. Tá, meu pra crescer. É só deixar de duro. Aumento peniano? Aumento, dá pra fazer. Não, harmonização. Vou te mandar mesmo. Tipo, o bagulho é harmonização peniana, você ganha uns 3, 4 centímetros. Pô, se tu aumentar, tu vai ficar com quanto, velho? Se tu aumentar 4 centímetros. Se eu aumentar 4 centímetros, eu fico com 38. 38 centímetros. É pra caralho. Eu fico com 8. É pequenininho, viado. Eu fico com 4. Com 8. Eu vou ficar com 22, igual o Bolsonaro. Próximo. A harmonização peniana não é só aumentar o pau, porra. É pra deixar ele lustrado. Completamente bonito, lustrado. Tá sabendo, né? Mostra aí. Mostra aí. Qual é o sentido? Bota nessa aqui, mano. Joga pra moral, velho. Matheus Gonçalves, jogador do Flamengo, contou que seu carro roubado foi recuperado. Tudo recuperado. Obrigado a todos de verdade. Pô, graças a Deus, mano. Obrigado por... Eu vi que ele postou no... Mó esculacho essa porra minha. Pastor devolveu com segurança. Pastor devolveu o carro dele com segurança. Pô, mas eu também nem tinha me ligado que era ele, senão eu já tinha devolvido. Era só avisar, pô. Eu só queria ir no Bob Style aqui do Carimbo. Eu só queria ir no BK pegar o burger do Calvo. Porra, se fosse o carro do Luiz Araújo, eu roubava pra colocar fogo nele. Que isso. Qual jogador você não devolveria o carro do Flamengo? É, novo quadro. Luiz Araújo, com certeza. Luiz Araújo. O Flamengo? Do Flamengo? Wesley. Gabigol, não, só pra ele ficar dois anos procurando. Não, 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 cara, não, time, não, Wesley ou Luiz Araújo não. Tem muito flamenguista. Muito, pra caralho. Fã do Vitinho. Hã? Parceiro do Braio, velho. Tu é flamenguista também? Sou também. Pô, é, sim. Vai com 4 uniformes no jogo do Fluminense, jogo do São Paulo. Sou também. Mas você tem algum cara que você queimaria o fogo do Flamengo? Não. Que isso? Que eu tacaria fogo? Que no isso? Carro, no carro. Carro? Quem você incineraria vivo? Caralho, tá bom. Aí é foda, né? Aí é difícil pra caralho. Só o Bruno mesmo, o Bruno pode ser. É boa. Bruno Formiga da Telefônica. Bruno Formiga, você ficou de xereca. Vamos lá, próximo. Caralho, moleque, tu é um piroca. Maluquinho. Acabou. Ufa. Ah, queria mais. Pô. Graças a Deus. É que era só pra vir, não sei se eu já falei, mas... Vamos repetir de novo. De novo. Cara, só um... Mano, não, rapidinho. Eu ganhei, só que eu esqueci aqui, a minha. Ah, eu já virou. Foi a camisa que eu tô usando aqui. Vê que ele tá usando lá, ó, a camisa que ele tá usando. Aí já não é contigo. Ó, nossa patrocinadora Insider tá de cara nova. Ih! Tá. Tem que abrir? Presente, por favor, pô, tem uma cueca. 6.000 pessoas, porra! 6.000 pessoas, mas já tá acabando? Não, tá acabando. Queria agradecer aí de coração a Insider. Tem o nosso cupom aí, Sinistra12. Você ganha 12% de desconto no site da Insider na sua primeira compra, tá? Nossa parceirona aí, tá de cara nova. Pô, é uma camisa tão boa que parece que você tá nu, cara. Você usa ela, não fica quente, não fica frio. O suor evapora no corpo, tá? Não fica na camisa o suor. Verdade. Não pega mancha, tá bom? Então, assim, meu motorista falou que... usou o cupom nosso pra acumular lá do Multishow lá. Falou que é a melhor camisa que ele já usou. Jura mesmo? Pô, que maneiro. Mas é muito boa a camisa. Já usaram a camisa do Léo Lins aí? Eu tava precisando de uma cueca. Pô, essa cueca é maravilhosa também. Já usei bastante. Não a sua, né? Mas eu acho que eu tenho lá em cima. É que eu uso pra testar? Essa aí é maravilhosa. É que eu uso pra testar a cueca, ver se tá boa. Ó. Não precisa não. Tá de boa. Mas a camisa é muito boa mesmo, cara. Pô, tipo, tecido é maneiro mesmo. Levinha a camisa, da porra. Levinha. Tecido é maneiro. Veste bem, a cor, cara, não desbota também. Cara, essa camisa aqui eu tenho não sei quanto tempo já. Porra, tá nova. Dias. Só tá com o pelo do meu cachorro, mas tá novinha. Moleque, tu usa ela, aí tipo assim, fica no teu corpo. Aí tô usando aqui também. Aí eu dou o cu, né? Como eu tinha falando, né? Aquela hora tu me cortou também, eu não falei porra nenhuma. Então, desculpa, saí como errado. Fala vocês aí, pô, eu dou o cu, é muito bom. Aí, muito obrigado, hein? E eu queria falar um negócio, tá? A Insider, a gente já deu camisa da Insider pro convidado com barata, que a gente não viu que tava com barata. Aí, o Totoro já colocou um boné cheio de negócio, uma coisa branca que tinha no boné. Caramba, e a Insider continuou com a gente. A barata me mordeu, inclusive. A barata me mordeu. Da Insider mordeu. Na semana seguinte, a barata mordeu meu pescoço. Eu não tô inventando. Então, a barata mordia, viado. Queria agradecer de coração aí essa marca maravilhosa que tá com a gente. Pô, brigadão mesmo, Insider. Galera, quem puder lá... Pô, todo mundo precisa de camisa básica. Galera, se quer usar uma camisa básica, tem bermuda, tem boné, tem cueca, tem meia. Entra na Insider lá, cara. Vale a pena, tá? E dura pra caramba a camisa. Dura muito. Então, muito assim, dura? Muito, moleque. Vai fazer essa perna piadinha. Você vai ter uma camisa aí pra, porra, no mínimo 6 meses aí você usar e ficar de boa, sem te botar, sem ficar arregaçada, né? Vou te provar que eu consigo usar essa aqui um ano, quer ver? Então fechou, então. Você volta daqui a um ano aqui. Dia 9 de abril do ano que vem você volta aqui, você vai estar com a mesma camisa. Vou estar com 10 milhões de seguidores. Toma. Papo, eu vou estar com 230 mil.
E eu? Tá rindo? Vou estar com 38 anos, eu perdi tudo. Vou ser cancelado. Eu vou estar na cadeia. A tropa do Davi vai eu me guiçar. Vou estar no quarto perfil já. Vou estar no Blue Sky. Do Davi, vocês estão vendo Big Brother? Ah, eu, pô, não, ele não. É maneiro, pô, mas ele esculachou, não precisava. Né? Eu achei ele chatinho um pouco. O Davi? Moleque, assim, deve ser chato. Ele foi líder, aí ele tipo colocou no paredão o Lucas... Buda. Lucas inclusive vai vir aqui. E aí esculachou o Buda. Tipo como assim. Pô, achei mó vacilo. O maluco já ia. E já ia sozinho pro paredão. Já. Não precisava ter dito aquilo, mano. É o Lucas Buda, tipo assim. E final de Big Brother tá todo mundo amigo, já viu isso? É. Ele não, ele esculachou o cara. Tipo, foda-se, tá no final do Big Brother, eu vou esculachar. Mas eu tô no lugar dele. Tu faria pior, pô. Tu meteria ele a porra. Ele não teria saído da primeira semana já. Mas é, pô. Mas tu acha que tu ia ficar descolado? Do lado da vida, da Bia? Primeira semana eu teria saído já. Já teria. Tu ia estar no lado de ninguém, tu ia estar sozinho. Hoje em dia? No meu programa é fora Magal. Você acha que no Big Brother não ia ser isso? Moleque, o Boninho olhar pra tocar e falar, caralho, não. Eu já quase fui Big Brother, né? Fui atropelado. Tu foi atropelado? Mas tu ia mesmo? Ia. Não, ia pra entrevista com o Boninho. Aí eu fui atropelado. Que isso, cara? Sério. Fui de todo. Quase entrou, né? É, qual era a edição que era? Era a edição de quem? Ele realmente quase entrou no BBB, velho. Cicatriz. Foi o quê? Eu fui atropelado. Eu tinha, tipo assim, eu tinha me inscrito pro Big Brother, fiz a entrevista via... Escrevi. Foi quando isso, há muito tempo atrás? Via Skype, 2010. Aí, fui ia pra entrevista com o Boninho, tipo, uma semana antes fui atropelado. Cadeira elétrica. O carro me pegou. Caraca, cadeira elétrica. E hoje, o motorista de Kombi fez 10 anos de falecido. E o motorista não é ninguém menos que o Boninho. Não, eu queria encontrar esse cara. O cara era... Segurança não, era porteiro e tava entregando jornal à noite, numa Brasília. Não, pai do Cris. Aí Greg Ponte Preta. Fudeu o carro todo, mano. Só que eu não tinha dinheiro nem pra pagar o carro, né? Tu arrebentou o carro todo. Arrebentei o carro todo. Mas dele. A culpa foi tua? Foi, eu tava, tipo, caralho, voltando da night, doidão. Aí, tipo, peguei um ônibus, dormi no ônibus, acordei na Barra da Tijuca. Caralho. Aí fui atravessar a Avenida das Américas, o carro me pegou. Nossa, Kaique Brito. Na Avenida das Américas, moleque. Nossa, Kaique Brito. Aí esse moleque tava comigo, só viu o salão. Atropelei o Magal. Foi pro Detal depois. Foi pro Detal. Tinha quantos anos? Caralho, cagou e saiu de novo. Foi pro Detal. Tinha 12 anos, né? Cagou. Em 2010 eu tinha 15 anos, cara. Foi pro Detal. Usava camisa minha. 15 anos, já usava Insider. Desde infância? Quem? Vocês conhecem o Mato Bom? Não, ele me conhece do Twitter de 2020, eu acho, né? Quem eu conheço há mais tempo aqui é o Totoro, conheço de 2012. Sabe, caralho! Magal, filho de uma puta. Foi 2010 e ele tava contigo? Mas é sacanagem. É Bruno. Como é que chama o cara? Bruno Galhaço e o Kaique Brito. Bruno! Heriberto Leão. Entendi, amor, mancada. O cara queria até, eu fiquei bugado. O cara abandonou. Esse podcast tá uma merda. Simplesmente tá uma merda. Você não faria o mesmo? Teu amigo lá arrebentou você, puta. Vai ter detalhe, né? Imagina, dá um beijo. Vai ter Billie Eilish daqui uma hora. Imagina. Vai gostar de Billie Eilish lá na puta que pariu, mano. Teu melhor amigo tá todo enguiçado. Peguei camarote ali. Caralho, meu. Não tem como, a Lourinha manda muito, pô. Tem que ir lá. Caralho, mano. A Lourinha manda muito. Pô, o maluco tá igual o Cedilha no chão. Pô, tá igual. Eu sou médico, pô. Mas eu vou te adiantar alguma coisa. Mas ó, fica tranquilo que eu vou tirar várias fotos lá. Vai tirar várias cenas. A ambulância tá vindo aí. Foi esse bem que ele fez. R$20 aqui, Luiz Gustavo Costa. Sou médico e falei com um colega de trabalho pra ele depilar a bunda e me esperar que eu tô chegando. Porra, eles têm essa porra aí. Agora ele tá me chamando de pederasta pelo hospital fora. O que fazer? Pô, eles usam os memes tudo fora de tudo. Você raspa a bunda, vocês aqui, geral? Eu boto o espelho no chão, boto a perna em cima assim, raspo de baixo pra cima com a gilete. Pega a gilete no banho. Eu nunca cheguei a raspar a bunda, não. Não, mano, tá bom. A bunda não tem pelo. É, a bunda não tem pelo também. Tu raspou o cu? Eu também raspo. Porque tem que raspar, mesmo, viado, senão fica cheio de biscoitinho, pô. Senão o cocô agarra, fica cheio de biscoitinho. Pô, tem que raspar eu também, mano. Não raspei, não. Deixa quando eu nasci, nunca raspei, não. Mas eu raspei, mas eu nessa, não tem muito. Não tem o caralho. Não, eu não tenho na bunda, mas no cu tem muito, irmão. Aí, por isso que eu dei uma... A parada. Só que, pô, no meu cu é liso o pelo. Tipo, dá pra passar condicionador, fazer... Também usa toda hora, pô. Nem tempo do cabelo crescer, pô, caralho. É pau na boca. Como é que vai reformar o asfalto toda hora sendo usado? Vai tomar no cu. Caralho. Ozempic de Marcelli. Doutor, piada aí, vai tomar no cu. Vai tomar no cu. Joga lá, Ozempic de Marcelli no Twitter. Eu fui o primeiro a fazer essa piada. Tu foi? Tomar no cu. Eita, tu foi? Já tá todo. Já tá Vitor. Já tá nessa. Vitor Sarro. Quer me roubar? A única coisa que eu sei fazer é cortar. É alegria. É igual cortar a mão do padeiro, porra.
Ele com a boca aqui. Eu não sei fazer mais nada na minha vida. Caralho. O que que eu fiz, cara? É, o pastor falou. Anedota do pastor. Caralho, velho. Vai tomar no cu, moleque. Minha tardado. Pizza tá lá, na boca do vacilo lá. Família, caralho, 4 mil likes, só 6 mil pessoas estão de sacanagem. Vamos, só vamos voltar like pra 2 mil likes, galera. Tem 2 mil. E porra, deixa aí no comentário, quando acabar o vídeo, quem você come e mata o casa? É Matheus, Brian ou Jeff? Toma, é isso. Se quiser casar já comigo, pode casar, hein, gente. Ah, eu acho... Me comer, eu acho que... É, você deve me comer também. Quem tá com mais dinheiro na conta aí? Só pra saber. Matheus tá... Matheus. Não, não, não. Acho que é o Jeff. Pô, posso fazer uma perguntinha... Pode deixar da Cinecast, então. Boa, boa. Eu tenho uma perguntinha indecorosa. Eu queria perguntar. Vocês já imaginaram que algum seguidor de vocês já bateu punheta pra vocês? Pensando em vocês, vendo a foto de vocês? Porque eu faço live e as pessoas falam, porra, Tom, fala mais baixo que eu tô tocando a bronha. Talvez possa ser brincadeira. Pensando no Vini, sim. Vocês já imaginaram, tipo, caraca, eu fiz um vídeo agora, você, que faz vídeo, pô, com vozinha e tal. Tu acha que alguém já não lançou uma bronha? Eu lançaria. É, se eu tivesse tempo livre. Teve uma vez? Teve uma vez que eu tava no... A gente tava num evento lá em São Paulo. Aí, geral, cheguei... Caralho, toma. Toma leite, velho. Eu cheguei no evento, já, tipo assim, tinha um grupinho assim, né? Aí, quebra, aí, pô. Aí, pra estragar o programa, é. Mora na tua casa e quebra tudo. Tinha um grupinho assim, mano. Pô, posso falar, Lito? Porra, bichinhoso, mano. Chatão, velho. Chatão. Eu sei que me chamaram aqui pra isso, né? Mas eu posso falar? Vem aqui mais não, hein? Só me chamaram pra falar. Fora ali o Vinicius. Fora o Vinicius, foi mal. Chatão, velho. O cara foi e voltou e não contou. Ah, pô, fala agora não dá. Fala, não pode ouvir? Não, já ouvi agora, pô. Ué, cheguei. Fala aí. Ele não pode ouvir, velho. Então eu tampo ouvido aqui, ó, pronto. Vai. Vai lá. Tava em um evento em São Paulo, mano. Aí, tipo assim, tinha um grupo assim de homossexuais, tá ligado? Geral, assim, junto assim, dançando, aí mas chegou. Aí. Não, tu pode ouvir, tá zoando. Aí, mano, o moleque ficou me encarando muito, tá ligado? Só que, tipo assim, ele não demonstrava que era homossexual, bem, tá ligado? Né? É. Aí eu fiquei olhando pra ele assim também, pô, que eu falei assim, mano, vou ter que fazer na mão aqui agora. Aí ele ficou me encarando, aí veio chegando perto, aí eu chegando perto dele também, tá ligado? Pra ver qual foi, né? Me encarando muito, viado. Tipo assim, de puto mesmo, assim, uhum, olhando em cima abaixo. Mas fazendo na mão o que ia fazer isso aí? Fazendo na mão, obrigado. Ah, tá. Entendi, achei que era. Aí, o Felipe Dilon do Broxada, né? Aí, mano, ele chegou, quando ele chegou perto, eu falei, qual foi? Ele, qual foi o quê? Aí só que alguém nessa hora chamou ele, tá ligado? Aí ele distraiu a atenção, aí ele foi e saiu pra conversar. Aí um parceiro meu chegou em mim e perguntou, qual foi, mano? Eu, pô, mano, não sei qual foi, não. Acho que vou ter que brigar aqui. Uhum. Tá ligado? Não pra arranjar confusão, pra me defender mesmo. Aí o piroca foi, terminou de conversar lá, pai voltou. É. Qual foi o quê? Aí, mano, qual foi o quê? O quê? Tu que tá me encarando, pô? Ele, pô, tu é um gostosinho pra caralho, que hein? Que isso, mano? Juro por Deus, juro por Deus. Aí tu é gostosinho pra caralho, hein? Cadê o DG? Aí eu, e qual foi da tua, mano? Já saí saindo. DG é quem? DG é o parceiro que grava comigo, que mete de gay também, tá ligado? Ah, ele que é nos teus vídeos, ah tá, é DG. Aí o maluco deu em cima de mim mesmo, viado, no sério. Mas ele fode bem o... Eu não cheguei a comer, não. Só beijei. Moleque, sabe que eu acho que fico triste com esse papo aí? Eu acho que já muito cara já bateu punheta fantasiando comigo e mulher nunca... Paizão, eu sou fã do Show Show desde 2012, 13, eu afirmo aqui, eu já bati punheta pro Magalzão Show. Porra, caralho! Ó, sou fã do... Ó, o Jorginho de Belfor Roxo, do 27,90, comentário pra tu. Brian é fake, menor, nunca foi entregadora de família rica aqui de Bel. É verdade ou não? Qual é o nome dele? Jorginho de Belfor Roxo, é isso. Manda ele tomar no cu dele. Pastor, tem uma pergunta? Não. Não pode não, mas o teu trabalho é fazer pergunta. Murchou, hein, paizão. Tá murcho. Pelo menos pro programa. Tá murcho, hein, paizão. Porra, acordei 5 horas da manhã. Só tu trabalha. Só tu trabalha. Eu tô a buceta, porra. Deixa eu explicitar. Caralho, só tu trabalha. Quer jogar um Dragon's Dogma até meio dia. O único negro do Broxada trabalha. Vai tomar no cu, porra. Porra. Venderam essa porra aí lá. Vai esclarecer o trabalho. Deixa eu explicar. Vai tomar no cu, pô. Deixa eu explicar. Eu fiz um pedido. Desde que eu cheguei a esse programa aqui, hoje, eu fiz um pedido. Me dá um energético. O que fizeram? Me negaram. Te botaram lá no final. Aqui, ó. Meu estômago tá se comendo todo aqui. As tripas, tira com tripa grossa. Cada pizza ali que vocês pediram, e eu aqui, ó. Fria já essa pizza. Mas, ó, faz qualquer... Eu posso fazer a pergunta no teu lugar, então? Caralho, lá vem. Ó, já até sei vocês vai três na escola. Vocês eram bons em matemática? Eram bons em matemática. Mano, um estudou em realengo, o outro em Bangu. Tá um cara, mano. É fácil só perguntar qualquer coisa, pô. Vocês três, fala aí. Se eu era bom em matemática? Pô, não era, não.
Não. Caralho, que pergunta. De merda, na moral, papo é. Eu estou envergonhado de estar aqui hoje. Ai, foi boa, mas você era bom em quê? Você era bom em quê? Sem papinho, sem resenha. Sem resenha. Vamos agora. Mas eu não posso fazer mais nada, então tô. Ah. Eu tava conversando aqui, ele metendo baixinho. É possível, porra! Não gostou, vai no RH! Porra! Compliance, porra! Compliance, meu brochado! Aqui é foda. É, agora não, vamos falar assunto sério. Chegou a 6 mil pessoas e falaram... Como é que foi a história do CPX aí? Por que foi criado e por que acabou? O que aconteceu? Qual foi o problema? De quem foi a ideia? Por que acabou? Melhor falar mais pro final, né? Já tá acabando? Tem um tempo, tem uma meia hora ainda de programa. Vamos falar mais pra tomar. Não, peraí, pô. Não, se você quiser então, como é que começou? Vamos só falar sobre como começou. É, é, vamos começar como começou. Depois fala como terminou. Ninguém lembra. Tava geral no celular na hora. Tava geral no zap e ninguém sabe como é que começou. Distraído. Pô, pega o vale. Mano, não tem mistério não, viado. Porque eu não lembro muito bem. Porque, tipo assim, eu segui o Braia, tá ligado? Aí a gente seguiu, começamos a conversar. Aí quando eu voltei pro Brasil, tô resumindo muito. Conversei, eu voltei pro Brasil. Tu morava onde aí, antes? Desculpa, perguntar. Morei, eu tava morando lá na Portugal, México. Espanha, México. Uhum. Tava rodando a porra toda ali. Eu jogava bola. Aí eu voltei, aí a gente já gravava vídeo, aí começamos a se encontrar e gravar. Fizemos uma amizade. Era só eu e ele, aí a gente chamou esse idiota aqui, aí acabou que bateu, tá ligado? Aí a gente pegou uma casa, não, um empresário. Né? Um empresário... É, muito bom. Muito bom, né? Ele alugou uma casa pra... Era assim, tinha uma piscina? Desculpa, era uma, tinha uma piscina? Vocês faziam sim, tinha uma piscina lá. Uma piscininha. Depois acho que reagiu, ele tava lá no começo, fez um vídeo com vocês, do caralho, quem sou você, moleque? Não. Aí já tá falando do meu canal, já. É, já tá YouTube. Confundindo os bagulho. Então, aí desculpa, tá confundindo as pessoas. Não sabe nada do convidado, porra. Fala pro show. Não estudou o convidado, porra. Caralho. Foda, desculpa aí, galera. Ele tá começando agora, não tá? Começando agora, tá fazendo faculdade de jornalismo. Depois que ele parou de usar o efeito do rato... Se perdeu. Se perdeu, gordão. Aí vai voltar bolado. Se perdeu, gordão. O pessoal tá mandando Gugu 12. Você usava roupa de motoboy lá que não tinha braço, agora tá com o braço e perdeu. É meu irmão, otário. Motoboy que não tinha a roupa de motoboy. Idiota. É, aí foi, aí esse cara alugou a casa lá, aí ele falou, pô, é porque é só eu que conheci ele, né? Eu e o Jeff que conheci ele, falou, pô, vou alugar uma casa pra vocês, vocês são muito bons. Vou alugar uma casa pra vocês com piscina, pra vocês morarem lá em Campo Grande. É. Aí a gente falou, nossa, caralho, é a chance da nossa vida. Eu era motoboy ainda, tá ligado? Eu ainda fazia entrega. Era motoboy nessa época? Eu era, pô, esse filho da puta que mentiu aí falou que eu não era. Cara, não foi eu não, foi o cara aqui. Foi tu sim, doutor. Foi tu sim. Foi tu sim. Se tu quiser pegar, ele pega rapidinho. Aí ele alugou a casa pra gente, aí a gente falou, cara, a gente tem que chamar mais alguém. Só que uma semana antes a gente tinha gravado com o Matheus. A gente foi e chamou, falou, Matheus, tá sendo intimado a gravar com a gente, cara. Aí morar ele aceitou. Com a gente. É. Ah, amanhã a gente se muda. Aí ele aceitou, maluco, pô, doente. Cara, tu foi do nada, pá. É. Todo mundo, mano. Mano, eu tava doente. Mano, não sabia como eu ia fazer pra comprar comida nem nada. É, 2021, por aí. Foi na pandemia? Foi na pandemia, cara. Pô. Foi na pandemia? É, tipo assim, acabado. Foi quando tava acabando a pandemia. Não, acho que tava começando. Não, começando não, porque eu jogava bola. Foi a pandemia, foi, não, foi quando começou. Você já era muito grande quando começou o CPX ou, tipo... Não, então, CPX? Eu acho que eu tinha... Não, mano, pô, eu tinha 100 mil seguidores. 100 mil, tinha sério? 300 mil. Eu acho que eu tinha... Não, eu tinha 250 mil por aí. Eu tinha 100 mil. Eu tinha... Caralho. Mas quando a gente se juntou, 300. Eu tinha acho que... Tipo, eu já fazia canal, já fazia vídeo no YouTube, aí meus canais no YouTube, tipo, tinha seguidor, tá ligado? Mas meu Instagram não tinha, tinha o que, 40 mil seguidores. Sei lá. 40, caralho. 30 e poucos mil. Eu vi muita coisa de vocês quando começou a viralizar com o Vinícius Júnior, tá ligado? Os caras, as paradas assim, tipo, eu falei, caralho, os caras tão grandão, pô. Aí no CPX. Aí no CPX que a gente cresceu mais, né, cara? É. Foi esse sucesso todo. É verdade. Abriu várias portas, mano. Por isso que a gente tá aqui no brochado da última separação. Fechar. Sabe foi um bagulho? Vai fechar as portas. Hein, sabe um bagulho que foi, velho? Que foi só, tipo, fechar. Subindo aos poucos. Não foi um bagulho que foi? É, não foi uma parada. Foi um bagulho, que tipo... Não foi de lanche, não. Chegou pra cá só. Pô, mas vocês não tiveram ninguém por trás ali de vocês lá, ele parcelado, né, no carteiro, 72 vezes. Tu tem. Tu tem. Calma, calabresa. Não teve ninguém ali, porra, pra...
né? Ajudar empurrar, vocês, empurrar, né? Empurrar, empurrar. É, quem foi o cara, quem foi o primeiro cara grande levantar que deu uma empurrada não? em vocês? Você tá falando de quê? De gravação? Tipo, um famoso que veio ajudar a gente a gravar? O que, ou que divulgou? Teve vários, mano. Ó, teve vários. O WC do WC, é, ele brotou muito. WC é muito maneiro, cara. Ele brotou. O Renan também, que era do Palmeiras. É, Renan, que era do Palmeiras. Caralho. O Verão também abraçou nós também, Verão, caraca. Danilo. Cara, pode falar uma coisa de vocês dois. Quando eu conheci vocês na Supercopa, eu falei, aí, cara, eu joguei com o time. Aí, né? Cara, tu foi campeão no meu time. Foi campeão no, na Nigéria, é. Né? Joga bem, não, joga não, bem. Não, foi na era Nigéria, não. Era Brasil. Era sim. Era Nigéria, pô. Ele joga bem? Ele joga bem? Eu achava vocês dois. Ele é bom. Não, não, não. É mesmo, é bom? Vocês são muito marrento, maluco. É, marrento mesmo. Tu acha marrento? Barra, qual foi? Todo mundo fala que eu sou marrento, viu? Na Supercopa, vocês dois estavam com maior marra, assim. Mano, eu sou. O Matheus não. Eu joguei na final também. Na última final. Matheus Ambucha, pô. Ah, foi na outra. Na outra Supercopa. Geral empurra nele, pô. Pô, mas. Não, é por quê, mano? Pô, geral fala que eu sou marrento, viado. Não, o Jeff é um pouco. Não sou, mano. Não sou. Ele não é, não, pô. Se ele falar que eu sou marrento, eu vou te meter na porrada. O filho da puta fala que não vai tirar foto com ninguém nessa porra. Eu tiro foto com todo mundo e eu que sou marrento, pô. Doideira. Toma, isso. Mas isso não é ser marrento, é ser sincero, pô. É peru, pô. Nada a ver uma coisa com a outra. É, mano, tu, mas tu já me conheceu antes ou me conheceu? Mas ó, baixo grau. Ah, tá carente. Ó, baixa o PDF, tem um site, você baixa o PDF, cola a tua foto, imprime e vai no cartório. Aí tu fala assim, ó, eu sou isso aqui, ó. Vai no sindicato. Vai no sindicato, porra, aí, ó. Leva teu documento. Vai pro meio do mato. Vai pro meio do mato. Depila a bunda, liga a lanterna do celular e me espera que eu vou lá. Maluco aí, pica pra caralho. Grande pra caralho. Tá falando? Tá aqui, em cima do bairro. Vários malucos, vários malucos. 25 reais, Totoro, cadê a história? Cadê a história? Ninguém me pediu pra falar. Deixa eu falar, mano, deixa eu falar. Ninguém me puxou pra falar até agora. Quando eu tiver um microfone, eu falo. Eu arredo as casas aqui, nós dois aqui, aí, tá na porta? Não, deixa eu falar, não vou aí. Falar nada sobre o Gugu, então, foda-se. E aí, interrompeu o cara. Que é igual Chaves. Deixa o cara falar sobre o Gugu aí. Fala aí, fala aí. Olha, o Gugu, ele, eu não posso dizer qual é o parente dele, Gugu. O parentesco. Ele tinha um parente que tinha problemas com drogas, ele chegou de viagem no dia de viagem, chegou de viagem caralho. Em casa... R$25 pra acabar esse podcast. Calma aí, pai. Não, calma vocês pediram. Eu falei calma pra não calar a história. Vai, eu avisei. Supostamente. Eu avisei. Supostamente salva a vida, doutor. Você pode me cortar o microfone em qualquer momento. Supostamente salva a vida. Você pode cortar o microfone. Supostamente. Você tem o dom. Eu tô falando o que me contaram. Que supostamente. Fala, supostamente. Aí, o bicho fofoqueiro. Mas deve ser verdade. Se me falaram, eu sei. Se você não me falaram, deve ser verdade. Salvou a vida dele. Nem fala mentira, meu irmão. Bicho fofoqueiro. Eu tô contando uma história que me contaram. Vai. Caralho, tem Gugu chegou de viagem. Supostamente chegou de viagem. Porra, deu braço a torcer, pai. Né? Não fala nem por um caralho. E aí assim, aí ele precisava entrar num lugar e pra isso ele tinha que ir lá no... Nesse cômodo que era onde ficava o ar-condicionado, né? Que era um lugar difícil de acesso, a porta tava trancada. Ele teve que subir lá, caiu e morreu. Foi isso. Calma aí. Tem pé em cabeça. Mas por que ele ia subir lá? E o que tem a ver o cara que usa de droga? Porque supostamente. Era... Supostamente usa de droga? Eu tô doidão agora. Caralho! Demoraram pra o cara soltou um monte de palavra solta. Vocês juntam aí, junta vocês aí. Ele abriu a boca, mexeu a boca e não falou nada, mano. Que isso? Ó, quem doou R$25, ai, queimou dinheiro. Tomou no cu. Rasgou. Eu falei a verdade. Quem entender, entendeu. Quem pescar, pescou, né? É só fazer as associações corretas. O cara subiu na janela pra entrar no lugar e caiu. Qualquer coisa, pergunta pro Rafael William que ele sabe tudo. Pabão entendedor, o pingo vira... Ele não alguém sabe. Já contou essa isso história lá, né? Na grande mídia? Na grande mídia ou não? Não. Foi você o primeiro. O próprio Rafael William, eu vi esse podcast com atenção, ele não contou os detalhes. Segunda temporada. O Rafael William não quis contar com medo e você contou. Exatamente. Você tomou 3 cervejas. A fonte do cara. A fonte do cara é o Rafael William. Galera, segunda temporada. Eu tinha ouvido antes, mas eu não posso falar. Não, segunda temporada de Vale Escrito. Vale eu não vou falar isso, de verdade. Vale Escrito. Segunda temporada de Vale Escrito, o Totoro vai falar a história. Respeitado aí, a galera respeitava. Caralho. Caralho, tá doidão mesmo. Tá. Ele não, assim, eu tô entendendo. Ele tinha falado, agora ele tá falando que não vai falar. Ele é assim. Não, ele vai dar detalhe. Toda a família do Gugu, a gente queria pedir desculpa pra vocês. Estamos aqui com um buquê de rosas. Você é da Luísa Sonza, cara? Não. Era promoção, comprava dois. Os caras são malucos. Olha os caras.
Tá na fechada, relaxa. Por quê? Nós vai tancar. Tá se escondendo, pô. Dando flop pro Gugu, viado. Pô, tá maluco. Pô, qual é, pai? Ó, o Rodney Francalim deu mais R$25 e falou, valeu cada centavo. Então tá, tá tudo certo. Totoro, o maior enganador da história. O pessoal tá revoltado. Totoro, tu é... Trouxe mais uma piada que você disse, né? Último valor aí. As duas foram bem fraquinhas. Tá, eu gostei. Mas você é fraca também, R$90, pô. Caralho, foda-se. R$90 foi uma merda de piada, é isso? É, o que eu falar aqui é lei, porra. Caralho. Vocês gostam de mim pra caralho. Vocês gostam de mim pra caralho. Então, o que eu falar aqui, vocês têm que falar, é verdade, é verdade. E doar aí nessa porra, caralho. Acabou, pô. E vai rir da minha piada, vai fazer corte e vai me bombar, pô. O cara é CPX mesmo, pô. Vai meter esse papinho aí. Vai me bombar. É o quarto Beatle mesmo. Não, puta porra, que pariu. Aí dentro. Porque, mano, se eu não fizer por mim, ninguém vai fazer, ó. Os caras cheios de cara grande atrás. Agora, eu não tenho um filho da puta pra me empurrar pra cima. Não tem ninguém pra me bombar, não tem ninguém pra me estourar. Pô, paizão, com todo respeito. Você já tá anos estourado há muito tempo, filho. Anos estourado. Lá atrás, tu já era estourado há muito tempo, filho. Anos estourado. Não tem um cara grande atrás de mim, mano. É só... Ele tá querendo muito, cara. Tá piscando já, ó. Aí, homens grandes aí desse Brasil, influência, né? Quem quiser bombar o pastor de quem quiser, porra, me estourar aí, mano. Chama o Leandro pra ele. Vamos lá, vamos pro próximo quadro, que é qual... Ah, não, deixa eu falar da nossa patrocinadora. Boa, boa. Joga aqui no pai. Ó, queria agradecer muito a nossa querida Blaze, tá? Quem puder, utiliza o cupom BROXADA lá, que você dobra o seu depósito em até R$1.000 e ainda ganha 40 rodadas em vários jogos grátis, tá? Lembrando que é um site para maiores de 18 anos e é para jogar com responsabilidade, não vai sair fazendo maluquice, tá bom? Deixa aqui de maluquice nós cai. Maluco aqui tem vários. Exatamente. Muito obrigado aí. A gente tá no período de renovação. Quem puder dar uma moralzinha lá, só usa o cupom lá pra dar uma moral, pra mostrar que a gente tá afim de renovar. Porque ainda não veio a resposta ainda não da renovação. Porra. A gente tá com o cu na mão. Hoje vamos fazer barulho. Tava na academia, o pessoal da Blaze me parou na academia. Queria mandar um salve aí pro pessoal da Blaze. Pela parceria aí. Porra. Você tava na academia, o pessoal da Blaze. E parou, pô. Se for mentira, que vem aqui o mosquito da dengue e pique nós dois. Vai gerar ficar na merda. Uma nuvem preta chegando. Vai gerar ficar na merda. Se for mentira, vai picar geral. Pelo geral. Me pararam na academia, então um abraço aí pro pessoal da Blaze. Vocês são fera demais. Porra. Na academia, veio o pessoal da Blaze. Os engravatados da Blaze. Me abortaram. Os caras vindo de maletinha pra falar com ele. Então já toma vacina, então. Se for mentira, já toma vacina antes. Vacina pra dentro. Vai vir aqui, nós vai ficar moído, pai, no hospital. Essa semana a gente teve o quase fechamento do Twitter e a gente queria comentar aí quais redes sociais deveriam ser fechadas, não é isso, Comedy? Boa. Xandão deve banir. Vigiar e punir gostoso demais. Boa. Vamos lá. A primeira. Twitter, rede social onde preconceito é liberado, todo mundo quer debater, cheia de bot, dono Elon Musk, caralho. Só gente feia e depressiva. Tá parecendo broxado. Vocês usam Twitter não, né? Sua porra. Não. Você gosta de... Brian é rei do Twitter. Eu amo Twitter. Para, moleque. Rei do Twitter? Eu não sou rei, eu gosto. Ah, mas ele começou lá. Começou lá? Eu comecei no Twitter. Começou no Twitter? Uhum. Mas ficava fazendo o que lá no Twitter? Falando merda, pô, igual todo mundo, cara. Correto. Nós começou lá também, né? Se caçarem o teu tweet antigo, acha coisa ruim? Não. Pagou tudo. Falava... Pagou. Nem comprar a conta. Mano, eu fui lá nas palavrinhas mágicas. E as variações dela. Que muitas variações. Papai, já fiz a limpa no meu já. Ainda bem que eu fui hackeado várias vezes. Porra. Moleque, em 2019, quando eu fui pra São Paulo, eu paguei pra um aplicativo que apagava, sei lá, em tweets em massa. Eu apaguei, tipo, de 2009 até 2019, os tweets. Caralho. Ah, tá maluco, pô. Ficar criando porra. Aí chegou em 2024, foi pior. Eu nunca falei mesmo. Fala merda, cara. Contratou dois passivos. Porra nenhuma. Só perdeu dinheiro. Vai ser burro na puta que pariu. Hashtag foda Magal. Foda, foda, foda. O Tata é foda. Estão perguntando Vitor The Creator? Não, não é Vitor The Creator. Caralho, qual é, mano? Tu conhece o The Creator? Não, amigão. Pô, desculpa. Não, ele é um Twitter que parece contigo mesmo. Instagram. Tem que acabar dono essa reptiliano porra. Reptiliano só serve pra pessoas bonitas. Vocês vão virar corrente homem. Que ninguém liga. Muita rifa premiada.
Tem família. Tem família. Tem família, é outro também. Falando em Infa Premiere, rapaziada. Tô fazendo a minha açãozinha do iPhone aí, 15 Pro Max. Quem quiser, só lá no meu Instagram, valeu? Vai tirar um dinheirinho bom, né? O primeiro que mais comprar... Ah, mano, pra mim tem que acabar. Vai ganhar R$2.000. Se eu ganhar mil, o terceiro mil também, vai lá. Moleque. Onde é que eu vou botar rifa? No TikTok, pô. Moleque. No WhatsApp. Meu Instagram é só golpe, é só isso. Eu passo... Mas também tu segue uma turminha que eu vou lhe contar o negócio, pô. Eu te sigo, pô. É, inclusive, galera, eu fiz uma... Não fala que eu vou criar provas contra mim. Moleque, mas tipo, amanhã vai vir um negócio quente pra vocês aí. Teve um moleque que postou que era assim. Galera, já saiu 98% dos números. Caralho, e o número premiado não saiu já ainda. Já falei pra dar um follow no Mau Mau. Compra aí, compra aí. Será que ele tá mentindo? E a galera, não. Caralho, mano. Aí, Defante só me decepciona. Defante começou assim, não tinha um puto. Papo reto. Começou a fazer rifa no Instagram. O segredo é esse? Agora que você me fala, porra. Mas vou te falar, faz rifa, velho. Rifa dá dinheiro pra caralho, mano. É contra a lei. Mas também. Pô, mas Instagram não bane, não, mano. Acho que é a única fonte de renda que eu tenho hoje em dia. É, Instagram. Porra, de fechar uns negocinhos ali. Filtrozinho da Herbie pra mim. Tão banho, tão banho. Quero te ver na rua. Alô, Marcos Zuckerberg. Mas Twitter e Instagram. Errado, não tá? Publicidade Instagram. Só. Não, tá não. O Instagram não pode fechar não, hein? Papo reto, hein? Se o Instagram fechar, fodeu. O R, né, tá errado. Vocês não usam mesmo. Né? Eu acho que... É, é com H na frente. Não. Ixi, eu acho que antes do S tem que ser o M. Alguém puxa. O R no final. Louco. Calma, eu vou tomar um whisky. Puta que pariu, Totoro. Calma, ih, cara. Ih, fodeu, galera. Caralho, aí. Se sem isso aí, já o Gugu já chorou. Vou ter que vou levar essa carga. Fala da morte do Silvio Santos. Fala da morte do Ayrton Senna, do Ayrton Senna. Fala que o Michael Jackson tá vivo, os caralho, agora. Por que o canarinho tá pistola mesmo. Tá estirado na mesa? Canarinho pistola? Quem é canarinho pistola? É o Romariz. Ah, aí perdeu a linha. Aí pô. É foda. Não gosto quando me chamam assim, não. Mas o Twitter... Quando falaram que baniu o Twitter... Aí, o piru. Às vezes o piru volta. Às vezes o piru volta. Fala aí, piru. Daqui a pouco sai. Bebe, paizão. Bebe, paizão. Caralho. O Twitter eu fiquei rindo. Quando é o pessoal falou que ia banir, não ia fazer diferença nenhuma. Instagram não bane, não. Não, não, Instagram não pode. Pô, mexo com mulher pra caralho lá também. Porra, aí, caralho. Aí. Vamos lá pro próximo. Nosso... Não, não. Não, não, por favor, não. Paizão, por favor, sou teu amigo. Hoje não, hoje Spotify. Fã do Broxada. Acaba com essa merda, não aguento mais, cara. Que isso, pai? Mas sério, o pessoal fica pedindo pra voltar. Não tem nem sentido o podcast voltar pro Spotify, porque é tudo. Agora tem TV, tem um monte de coisa que não tem sentido. E a gente nem ganha nenhum puto do Spotify. Mas, paizão, no Spotify tem imagem, pô. Hoje tem imagem? Tem imagem. Então estaremos no Spotify a partir de semana que vem. Vai ser interesseiro lá na puta que pariu, porra. Caralho. Mas dá trabalho tu upar os episódios? Dá menos trabalho o cara baixar o vídeo e ouvir no programa. Se o cara vê o podcast do Broxada de Olho Fechado, não dá a mesma coisa? É a mesma coisa, não sei porque que enche tanto saco. Assina a porra do YouTube Premium, que exatamente, aí tu pode, aí você pode ouvir minimizar, o pô, o YouTube, como... porra. Você é. Merda é essa, você não pobre tem pra caralho. O Premium você consegue? Tem R$17, porra. E é R$30, eu acho, vale muito. Vou pagar essa porra. R$17. Pô, pode falar aí, o plano família, ó, Spotify, a gente foi top de humor há muito tempo, nunca deram moral pra gente, nenhuma. Mas é que não é o Spotify que hospedava. É o Spotify. A gente não é, cara, Spotify, você hospedava o podcast em outro lugar. Quem upava o bagulho? Mas era no Spotify que tinha o nosso programa. Mas tinha todos os outros negócios de podcast. Também. Oni, fala, Oni. Ah, mas a gente tava no Spotify há mó tempão, 40 episódios pegando o cara. Parece então, um bando de otário, cultura woke do caralho. YouTube Music. Cultura woke, fechou um monte de programa. Ai, lacradores. O podcast hoje lacrador. É, exatamente. Paizão, tem uma... Mas só porque na época a gente para de encher o saco, não vai ter paizão, nada. Paizão, conserta a consolada ali, cara. Sobe na escada ali, depois tu volta. Conserta ali, depois tu volta, mano. É melhor pra gente. Mas sério, Spotify não olhou pra gente. O YouTube, a gente com... Black, YouTube, a gente com 3 meses, cara, porra, vão meter gerente pra vocês, não sei o quê. O YouTube foi mó legal com a gente. Então, sou eternamente grato ao YouTube. YouTube é nosso monstro. É nosso monstro. É nosso, né? Não, é nosso. O próximo. Fala, filha da puta. Twitch, mulher sendo despida, sempre os mesmos react, meteu essa. Pô, vai tomar no cu, quem é o comedy? Caralho, eu fudei meu trabalho, desgraçado. Vai farpar o Casimiro. Vai tomar no cu, filha da puta. CBLOL tá explorando streamer, só tem lerdão Omega Lu. Cara, Twitch pra mim pode ir pro caralho também. Pô, que isso, faz isso não. É. Tô pensando em começar a fazer umas paradinhas lá. Agora? Agora que tá falido. Agora é chegar pro enterro. Opa, agora tu vai... Tá ruim, tá ruim? Oi? Tá. Vai pra casa dormir, pede o McDonald's. Vê lá os concursos públicos. O dinheiro tá onde? Agora tá indo tudo pro YouTube. Não, tá muito ruim o Twitch assim? Tá rolando. YouTube que tá pagando bem agora? Papo reto. Cara, o Twitch tá pagando mais que Tigrinho? Tá. Pô, pior que tá pagando... YouTube 8,15, você coloca no 4G, paga bem.
A Twitch só paga bem por peixe grande, mano. Só passa bem... Tipo assim, igual o Luigi. O Luigi fez um vídeo. Pô, galera, vamos pro YouTube. Aí ele deixou de ganhar 20 mil pra ganhar 15 mil. Aí foi lá pro YouTube lá, fazer os hacks dele lá e tá dando certo. E tá ganhando mais dinheiro no YouTube do que na Twitch. Eu sei lá, essa porra é comunista? Sei lá, essa porra... Pô, Luigi, vem no nosso broxada, brother. No porra. Dele. Vai no dele. No meu tu não vem, não. No meu você não pisa. Aqui... que isso? Eu não quero o Luigi Matos aqui no meu programa. Que isso aqui vai virar. Ó, Alberto Aborto doou R$25. Pastor, parou de responder na DM, tá tudo bem? A clínica da minha casa. Não, lê. Paizão, lê primeiro, depois tu fala isso, não, pode. Não, é só o primeiro. Oh, cara. A clínica. Não. O nome não. Do cara. Não. É só não, o nome dele. Porra, tá só reunindo o pessoal pro enterro da Twitch, Eric Dickerson. Cara, o problema da Twitch, eu acho. Já. Papo reto, é que nunca deu lucro essa merda. O quê? A Twitch nunca deu lucro pra Amazon. Nunca deu lucro. Bom, achei que era pro. Então, pra assim, mim, pra eles não é interessante ter uma rede no. Investir numa rede no Brasil, nem nada, entendeu? Então, assim, tipo. Porra, antigamente você ganhava dinheiro com sub de graça. Hoje em dia, sub, você cara paga 10 vem reais. R$2 Vem R$2 pra você. Ô, Dali Papo Reto, eu como streamer, né? Eu como streamer da Twitch. Claro. Qual streamer? Eu como. Casimiro, Gaulês, Selbit. A Twitch não lucra, não? Não lucra, não, mano, não dá lucro. Não, não dá lucro a Twitch. Fala então, seu. Duas lives por mês. Não dá lucro o Twitch. Mas deveria dar, cara. Eles são eu também acho que dá. Negócio, mas não dá, procura aí. Twitch, lucro a Twitch quem no Brasil. Está reclamando da Twitch. Cadê Marcos Pidão? Quem está reclamando da Twitch não está fazendo dinheiro. Eu nunca reclamei. Paizão tá tirando 80 mil lá. Porra nenhuma. A Twitch nunca foi legal. O cara faz live na Twitch 5 anos, nunca foi legal com ele. Ele quer defender a Twitch. Não, não tô defendendo, não. Só falando a verdade. Pelo contrário, tô falando que assim, eles não dão porque eles são filha da puta e querem. Que isso, cara. Não pegar assim. Olha só, aí tá queimando pontes. Mas aí é óbvio que é isso, mano. Tu acha que eles não ganham dinheiro com essa porra? É claro que ganham, galera. Você trabalha, você tem que implorar pra galera da sub. A gente tá lá divulgando todas as propagandas dele. Trabalhando na plataforma dele, os vídeos são armazenados na porra dos servidores dele, eles não ganham dinheiro. É claro que eles ganham dinheiro com paizão, essa porra. O gás tá 130 lá em Belfor Roxo. Olha aí, punheta. Você acha que o Jeff Bezos tá passando necessidade por causa disso? Se pegar fogo na Twitch, eu tô comemorando. Exatamente, isso, sim. Punheta, eu trouxe fogo em todo mundo, né, Flamengo? É, ele tá nessa agora. Piromaníaco. Opa, é o facho de luz. Tá fascínio, cara. Pô, moleque, a gente fez um programa mó foda lá da produção fodida, câmera pra caralho. Fala o nome, fala o nome. Fala o Caju, mega shot da Caju. Bom, isso aí, pô, fizemos na Twitch, tipo, ficamos quase 6 meses fazendo. Os caras, a gente não tinha nem sub, porque eles não quiseram nem dar o... Não, afiliado. Verificado, afiliado, nada. Seis nem meses, afiliado? Nada, seis nada. Meses? A gente não tinha como ganhar sub. E qualquer filha da puta. E a gente pegava, tipo, quase 20 mil pessoas assistindo. Era 15 mil, 18 mil no começo, né? Depois foi caindo. E ainda não valia a pena nem nada, só fazia pro YouTube, pô. Porque a gente queria, trabalhou tipo, a gente queria... Não, a gente fazia no YouTube também. YouTube pegava 4 mil. Mas, pô, moleque, é mó escroto isso, tá ligado? E os caras não... Cara, 20 mil pessoas na live. Não ganhar um real. Aí se Deus quiser, hoje o vídeo vai ser desmonetizado também. Palmar, Caju. Aí... Mega shot da Caju, estamos com você. YouTube, se você for brabo mesmo, mete o vermelhinho na monetização desse aqui também. Orlando Papagaio, $5. O atualizando vermelho. A todos, o seguro deu perda total no meu carro que bateu semana passada enquanto eu escutava a heresia do pastor. Legal, você fez o cara bater graças o carro. Graças a Deus. Porra. Tá com dinheiro pra caralho, né? Que bateu o carro ainda tá doando aqui. Que bate outros, né? Que $5 ainda. Próxima. OnlyFans, mulheres 100% espida, conteúdo exclusivo para fãs, empoderamento, tirando dinheiro de macho escroto, tirando a grana de produtores tiranos. Bom, OnlyFans eu sou fã. Né? Eu sou fã de das plataformas. É exatamente. Apoio fã. Pra caralho. Eu não sou fã de cobrar pra entrar no bagulho. Tinha que ser de graça. Já recebeu o golpe do OnlyFans? Você pagar e entrar e não tinha nunca nada que paguei, você queria? Eu nunca paguei, viado. Porra. Você nunca pagou? Que isso, cara? Fala a verdade. Porra, já assisti dos outros já. No meu, tipo, tu tá com aqui no teu celular, eu vejo. Ixi, aí jogou a bola. Tá maluco? Hoje em dia eu entro... Nunca vi essa porra. Também não. Vocês nunca pagaram conta do OnlyFans? Também não vai fazer não. Eu metade do salário em... Pô, na moral, com respeito, filha da puta que paga pra ver a porra da mulher pelada é um miserável, pô, é um fascínio. É, e tem muito miserável. Sendo que tem xereca na internet de graça. Mas não é aquela que você quer ver. Tem xereca na internet, mas não é aquela que você quer ver. Com respeito, pau, tem pau, tem pau fino, vários pau torto, tipos, pau grande, pau grosso, xereca são rachado, todas xerecas são igual. Não, tem variedade. Cara, quem conhece de xereca? Não conhece? Tem vários tipos. Vários modelos, vários gostos. Não é tudo igual. Uma fábrica tá cada um diferente, mano. Peço perdão, então. Amurante, parabéns pela xereca. Verdade. É verdade? Foi isso. Vamos pra próxima. Vocês derrubariam o OnlyFans? Dani, parabéns. Derrubariam o OnlyFans? Ou mantém? Pô,
Não, e acabou que trabalho de muito. Pastor, tamo junto nessa, irmão. Não faz isso. Família, deixa o likezinho, cara. Calma, boneca. 6 mil facínoras que não, de... não deixaram o like ainda, cara. Deixa like aí, rapaziada. Só clicar no like ajuda pra caralho. Não. Tá com 4, 5, 5 mil likes. A gente tem um viewer mais miserável que existe. Vamos pro próximo. Próximo. Tribo do Gal. É complicado, ajuda a tribo. Abandonou o Lindinho. Isso não é rede social. Seguidores não podem votar ainda. Formada por lendas do esporte nacional. Que porra é essa de Tribo do Gal? Tribo do Gaulês, você é de baneria, Tribo do Gaulês do Brasil? Baneria tribo, baneria o Gaulês, baneria até o chefe da galera. Vocês conhecem o Gaulês? Não sei o que eu faria, não conheço, não. Eu não sabia dessa porra, não. Isso aí é... Manda matar geral, pô. O Gaulês, ele é streamer de CS, ele fica narrando campeonato CS. Você gosta de Counter-Strike? Eu acho maneiro. Jogava CS só quando eu era da época da House. Ninguém vê essa porra não, caralho! Só ele vê isso. Tribo é meu pau, só porra! Só ele vê isso. Olha só, galera da redação aí, não faz sentido colocar isso aqui. Já é o oitavo convidado que não entende porra nenhuma de Gaulês, cara. Isso é, aí, vamos parar de forçar Gaulês. Coisa da bolha de vocês, é. Cara. Ah, Gaulês é maneirão, rapaz. O bicho é teimoso, vai dar um pior que ele deve conhecer. Ele vai gostar de ser bom. Mas porra, meu pau, porra. Isso aí é o rei do Free Fire, né? Só capa, pai, de qualidade. Bravo. Totoro batendo punheta pro Mick do nada. Totoro, que isso, cara? Tá assim. Próximo. Esse chat é maluco, os caras são muito doentes. Pitbull. Vamos ler a Bíblia aí. Pô, mas calma aí. Que vocês baniriam o Pitbull? Pitbull. Ah, bonitinho. Esse aí não, esse não tem como. Muito fofo. Um beijo a todos os Pitbull do Brasil aí. Minha cachorra é igual a gente daí, velho. Você tem um Pitbull? Também tenho. Ah, bonitinho. O nome da minha Pitbull é Kurama, gente. Kurama, por causa do Naruto? Também? É, Kurama. Por causa do Naruto? Um abraço pra Kurama e um beijo. Então pronto, aqui nós estamos falando. Um pra Sabrina também. Sabrina, tinha. Você também tem um pitbull? Pandora! Não, alguém aqui tem um pitbull? Que a gente falou. Calene! Dubrel, vira lá. Calene! Então tá. Dorinha. Debei. Mas não é um cachorro violento, não, galera? Não. Contanto que não tem nenhuma criança. Pô, minha e nem uma senhora. Que escreve livro de criança. A minha é bobona. É. Bobona, coloca mas bota um sal grosso e um primo meu lá pra tu ver a tem um primo meu que com orégano, olha. Deixa meu priminho de 7 anos passar caçando Pokémon Go lá. Caralho, mano. De bobona. Abre o portão pra você ver. Só pra andar com a de você colheira. Abre o portão pra você ver. Caralho, porra, que isso? Abre o portão. Vamos pra próxima. Misericórdia, cara. Só Jesus. Streaming de futebol, narração ruim, como que é isso, cara? Isso, comentarista é sacanagem, ruim. Galera. Meme de internet vai se fuder, qualidade de imagem pior que SBT. Pô, fute canais já me tirou da depressão. Pô, fechamos aqui várias portas. Muito obrigado. Saudades do Luiz Alberto. Ainda bem que ninguém aqui nunca trabalhou num canal de futebol. Vocês estão falando mal do que da Casa TV? Isso não, mesmo? Não, editor não. Mas falaram mal. Falaram mal da Casa TV, vocês aí nesse podcast aí, mano. Papo agora que eu fui entender. Fala mal do canal tá Gold, porra do Kibe. Eu tô olhando, mas eu não tô entendendo nada, mano. Mas eu tenho saudade do Luiz não é Roberto. Não é Futimax, não? Não, não. Ah, é Futimax, né? Futimax, pô, cara, eu fudei meu trabalho, eu tenho mais coisa. Vai ter uma filha da puta, cara. Só escopada pra Paris já, viado. Vai tomar no cu, pô. Rei dos canais. Pô, vou fuder o plantão de vocês também. Rei dos canais. Não, agora mesmo. Sério. É o desgraçado, jogou agora assim, mano. Galera que guarda estrela. Porra, viado. Só tenho isso. Não tem mais nada, viado. Mas é bom ver futebol com 20 segundos de atraso, é bom. A gente trava com a imagem, é bom também. O narrador paulista narrando o Flamengo, maravilhoso, eu amo, assim. É. Também. Tem que acabar, né? Vamos pro próximo. O cara vem joguinho de CS com um monte de... Maluco. TikTok pirata do Brochada. Usa aí. Legenda automática horrível, fonte bangers. Coloca metade da, tela... Vídeo aleatório, verdade. Não faz um isso incerto. Isso é pra eles, vai os editores roubando alimentos isso. Dos editores oficiais do Brochada. Baixa o episódio na pior qualidade. Pô, tô passando fome vocês mesmo, né? Pelo visto, né? Os trabalhos, vagabundo. Os dois que mais ganham. Pô, vai acabar aqui, vai ter o Pato do Corte, vai ter 3 cortes. Viado do Corte, vai ter 2. Tamo junto com vocês, irmão. Diabo Games, Lebron, vai ter Lebron dos cortes. Lebron. E a gente tem 2 editores, não vai ter um corte. Você, ó, Diabo do Cortes, ó, vou gravar isso aqui. Diabo dos Cortes, você é o canal de cortes oficial. É isso. Não é. Um vídeo não aí, é. Né? Pato do Corte. É isso. Qual que é o canal oficial dos cortes? Porra, tem Pato dos Cortes, mano. Tem, 1, eu acho, tem né? Pato dos Cortes, Quirim dos Cortes, Diabo dos Cortes, Diabo dos Cortes, Totoro tá contigo. Papagaio dos Cortes. A gente falava brincando aqui, ah, não sei o que é Xereca Cortes. Os caras vão lá e queriam na hora, velho. Pô, teve um cara que queria que divulgasse ele, eu esqueci o nome, criou um novo também. Acho que era Papagaio dos Cortes. Papagaio é bom, papagaio é bom. Porra.
Agradecer aí toda a fauna. Papagaio do Sport Chat. Agora, o canal Jogada Sinistra tá mandado. Não entra naquela porra lá que não os editores são tudo mandado. Não tem vídeo nenhum. Tudo filha da puta. Tudo associado a facção criminosa. Aí. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Não apoia. Comando apoie. Azul. Próximo. Paim do Sport. Trap Nacional. Okay, ostentação, isso. Arma, droga, mulher, sei lá. Nem sabe o que é. Pra mim, bane. O que tá o Didi? O que tá o Didi? É só coisa que a rapaziada gosta. Didi, o Didi e o Whindersson, viado. Botaram o Didi. O cara nem sabe mais o que estão falando. Tem como. Como é que vai banir as três melhores coisas? Falando isso, vai ser uma música nossa na Main Street. Arma mulher e sei lá. Vai ser uma música nossa na Main Street. Mentira. Vai mesmo? Vai. Mentira. Falando sério. Mas, Main Street tá fudido, hein? O quê? Tá dura, dorme. Vai dormir. Tá igual brochada. Aí, pô. Eu sou 30, tá? 30 pra 1. Tá me fechado aí. 30 anos! 30 anos dando um curso. 30 centímetros de pau só. Pau só. Xandão morreu. Não, para, galera. Porra, não fala essas merda aqui, não. Davi saiu do BBB. Próximo. Davi tá expulso. Acabou. A Blaze, olha. Ó, queria agradecer aqui, primeiramente, nosso chat querido aí. Pô, 6 mil pessoas durante a live inteira. A audiência é fodida, muito boa mesmo. Obrigado de coração. Ih, chegou o momento, né? Se puder, deixa o likezinho aí, tá? Ajuda muito. Se inscreva no canal. Se você não é inscrito, ajuda a gente, cara. Clica pra se inscrever. Aí você vai poder comentar no chat, falar essas merdas que o pessoal fala. E também, acabou o vídeo, deixa um comentário lá. Fala aí, come Mato Casa, Neymar, Pato dos Cortes ou Lebron, Papagaio. Diabo Games. Exatamente. Vinicinho, suas palavras finais aí? Foi bom episódio, pô. Foi bom. Aí a minha palavra você fala, eu venho aqui, dou xereca por todo mundo aqui. Vai chegar o momento pra gente falar galera, o seu? Vai falar, vai chegar. Porra, até perdi. Galera, não se esquece de se inscrever no canal dos caras, né? Dos moleques que vieram aqui de bom grado. Hoje não tem canal mais, não. É, o que vocês têm no Instagram. Segue a gente no Instagram. No Instagram. No Instagram dos caras lá, que o moleque é forte, a firma é forte. E também não se esqueça de se inscrever no nosso canal também, no Bachada Sinistra. Né? O nosso canal individual também é Vinicinho, Rodrigo Magalhães, Gabriel do Couro. E o novo Instagram. Então vai, fala aí, cara. Ó, e vai ter... Come, porra. Ó, não sei se vocês viram as redes sociais aí do Brochado, acho que eu não postei ainda não, mas vou postar lá. Cenário do programa do Vinicinho com o nosso querido... Né? Nargas e mais um aí que é um terceiro elemento. Tá quase pronto. Vamos só esperar o Vinicinho terminar as gravações do Multishow pra gente começar o programa novo. Tô gravando sim, Magal. Não. Tá na Globoplay já, tu que não viu, otário. Porra, gravando sim. Vai lá. Em novembro de 2020. Caralho, nem entendo o que eu falei. Quando acabar sei, suas gravações. A piada é: eu estou mentindo que eu estou gravando. Ah, tá. Porra, o cara burro, velho da comédia. Tomar no cu, mano. Tem que cruzar e cabecear esse programa mesmo. Vai tomar. Suas palavras finais aí. Minhas palavras finais, ó. Queria agradecer aqui a galera do CPX dos Cria que tá aqui. Eles acertou, vão falar uma acertou coisa. Acertou o nome, graças a Deus. Pela eles primeira vão falar vez uma revelação importantíssima. Eu peço a todos para falar sobre isso. E eu queria lamentar a morte do Gugu, que foi uma pessoa muito importante na minha vida e mexeu muito comigo. Infelizmente, não pude falar a verdade sobre isso hoje, mas quem me acompanha um dia vai saber. O Cabrini lá de Copacabana tá maluco. Ô, pastor... Porra, primeiramente, né, queria agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui hoje. O relógio. Quanto que é um relógio desse aí? 30 contas. Não, se você comprar na loja... Olha, no perigo. Se você comprar na loja, é uns R$700. Que agora, isso? Se você quiser comprar o que eu usei, eu vou pra cima. Valores... Porra, ele que bebeu e tu que tá... Tá voltando, tô morrendo. O Bagal passou por aí, galera, me segue lá no Instagram novo lá, pelo amor de Deus. @GabrielNargas. Gabriel com U. É, porque eu vou mudar, ainda não liberaram o arroba pra eu botar Gabriel com L. Compra, mano. Não pode, eu que tenho o arroba, pô. É do outro perfil, entendeu? Então compra e vende, dá de porra, burro. Caralho, lerdão. Vai ganhar dinheiro. Lucro em cima do otário. Ou quem tá assistindo aí pode tentar também pegar o arroba dele, que ele já trocou, fica, né? Fica dando F5. Aí fica e vende pra ele. Vamos lá então, por favor, agora, pronunciamento sobre CPX. Como que acabou banheiro. E por quê? Não, a gente vai falar... Não, fala aí, porra. Vamos falar o bagulho. Verdade que acabou o milho, acabou não, pipoca. Não, fala sério. Mano, a gente teve uma conversa entre a gente e o Caio também chegou e falou com a gente. Tá ligado? O Caio chegou. Aí acabou.
O cara chegou, deu o papo. Aí acabou. Vocês seguraram isso, a grande revelação, assim, do final do CPX de Cris. É isso, acabou. É, foi, não, aconteceu, mano, acabou. Mas foi pelo papo que o Caio deu, pela gente não acabava. Que papo? Não, você não deu? É ele não, cara. É outro Caio? É, tem outro Caio? Caio de boca na tua pica. Ele vai cair de boca na tua pica, ele. Atividade que vai cair de boca na tua pica. Eu mas gostei disso, porra! Mas sério, ele te pegou direitinho. Pô, valeu de coração por ter colado aí. Foi foda pra caralho o episódio, tá? A gente vai mudar lá porque tinha colocado só Jeff Bala. Vamos mudar agora pra... O que a gente pode chamar vocês três? É, BC... Brian, Matheus e Jeff. Não. Vai ficar muito longo, vai ficar muito longo. Então bota Jeff, Brian e Matheus. Cris. Teimosão, mano. Teimosão, pô. Desfocadão. Pode colocar bonde do John? Cris, bota Cris. Tá maluco. Tá maluco. Cris. Ou é... Cris do CPX também. Demorou. Ou Lissem Lohan. Faz uma pose, tira o microfone da frente, derruba o microfone. Não, o pastor... É pra qual? Gente, tira o microfone que tá na tua... Aí, ó. Aí, ó. Show, foi. É isso aí. Fazer o thumb, né? Ai, porra, para, Jeff. Tá pô, machucando, cara. Que isso, cara? Tube. E brigadão mesmo de coração aí por ter colado. Eu sei que aqui é longe pra caralho de tudo, né? É longe pra caralho. Tem que arrumar a porra de um estudo mais perto. Vamos degustar uma pizza aí, todo mundo. Bora. Chegou há 2 horas atrás. E ó, dá as redes sociais aí pra galera, pô. Fala aí. É Matheus Meia lá no Instagram. Ó, o meu é Jeff Bala, _. Jeff com 2 F, Bala com, começa com B. O meu é Brian Santi, _. Brian Santi, _. BRYAN. Segue lá, valeu. Estamos contigo, arroba Gabriel Nardes. É isso, galera. Muito obrigado. Um beijo no coração de vocês e tchau, tchau. Oh, vamos falar. Aluno, está na hora da chamada. Augusto. Presente. Breno. Presente. Aqui a gente é Breno. Nós dois chamamos Breno. Daniel. Presente. Breno, Daniel. Ou, bota no mudo isso aí, por favor. Ah, velho!